Tarde barra noite a todos, desculpa a demora, mas assim, infelizmente um de nossos convidados aqui, irresponsável, eu preciso falar bem a verdade, não é um de nossos convidados irresponsável atrasou então ele atrasou toda a live entendeu isso que eu acho assim muito ruim você ter intimidade com a pessoa já que a pessoa ela vai atrasando o seu trabalho entendeu é por conta do trabalho dela por conta do trabalho dela mas é muito irresponsável daqui a pouco a gente vai falar sobre isso tá coloquei a carta na mesa porque aqui é verdade entendeu aqui eu só trabalho com a verdade aqui eu não trabalho com mentira ok então ó começando o episódio número 229 episódio especial de matrix resurrection ressurreição, Matrix 4, Matrix, eu falei, tá? Matrix 4, enfim, como você quiser chamar. Rafael Carioca aqui na voz. E hoje eu estou aqui com eles. Primeiro convidado que não atrasou, tá? Eu vou chamar aqui, tá? Lucas do Refúgio Cult está aqui. E aí, Lucas, como que você tá, meu irmão? Fala, galera. Fala, Carioca. Cá estamos, né? Para falar dessa obra. Prima, tia, avó, mãe, é, filho bastardo, essa obra filha bastarda, mas tamo aí, valeu pelo convite, cara. É, é nós e agora ele, atrasado, assim, eu acho uma falta de respeito que ele fez, assim, mas tá aí, ó, Luiz Celari. Alô? Olá. Caraca, eu não tô ouvindo vocês. Ah, caraca, então ele não, não tá ouviu ouvindo? tudo que eu falei dele. Tamo. Tá ouvindo? Eu não tô ouvindo vocês. E agora? Estamos te ouvindo. E agora? Eu não sei nem onde coloca aqui pra colocar palmeiro. Não ouvi nada. Né? Pera aí, pera aí. Pessoal, aqui quem sabe faz ao vivo, Vem, meu manda amor. no WhatsApp, onde é que eu coloco aqui? Pronto, já mandei aqui pra tá, ele. Ah, e entra, beleza. Aí. Pessoal que tá chegando aí, eu já quero pedir um favor pra vocês, ó. Deixa o like aí, por favor, nessa live. Compartilha, porque hoje a gente vai falar muita coisa. Porque tem muita coisa pra falar, entendeu? Não que a gente vai demorar, mas, mano, é... a gente tem muita coisa pra falar. Tem o que ser dito sobre essa obra-prima. Como dita pelo Lucas aí. É, a gente tem coisa para falar. Então, por favor, compartilha pra geral. Pega esse link aí. Joga nos grupos de vocês aí. Joga nos servidores de, do Discord que vocês estão. Tá ligado? Tira print. Joga no, no, no Insta. Joga no status do WhatsApp. Faz essa parada rodar pra uma galera. Faz uma galera vir aqui ver e falar o que achou desse filme. Entendeu? É... Que mais? Já se inscreveu? Já deu o like? E é isso aí, tá? Lucas, uma obra-prima, então, nós temos no cinema. É uma obra-prima mesmo. Vamos ver se agora deu certo, peraí. Tá ouvindo agora, lindo? Pois aí, deixa eu ver se eu ouço agora. Eu coloquei nos dois oh, outros pontos oh, oh. né, aqui pra ver. E aí? Tá ouvindo? Tô ouvindo, agora tô ouvindo. Aê! É nesse aqui, pronto. Ah, agora, Aê. deixa eu só, re, só retomar o que eu falei para você, que a gente tava falando que a gente chegou atrasado por causa da sua irresponsabilidade. E aí, o que você tem a dizer? A responsabilidade foi da DC, né, cara? Que lançou uma hora atrás <laughs> o trailer novo do Batman de fazer vídeo, pô. Pois Eles é, foi avisaram. do nada, né? O pessoal nem preparou nada, só mandou o negócio. Ninguém esperava, cara, que ia sair esse trailer aí. O trailer é bom, viu? Eu nem vi ainda. É, é bom, bom, é bom, cara. Tá, bom. tá da hora tá da demais. Hora. Eu acho que isso daí tem um motivo. O quê? Cagamos com Matrix, precisamos alimentar o nosso público <laughs> com uma coisa boa. Precisa alimentar com o Batman, <laughs> talvez. É uma boa opção. Lucas, então eu tinha feito, ó oh, Luiz, seja bem-vindo, tá meu lindo, é sempre bom te receber, Tamo você junto. tá ligado é, Então, Lucas, eu te perguntei, para falar, é uma obra-prima esse filme de Matrix, o que podemos falar de consideração inicial desse filme, dessa obra-prima de Lana, é Lana uhum. né, A da Lana Wachowski Lana Cara, depende do ponto de vista, né? para muita gente, <laughs> já, né, a gente tá falando tipo, porra... Conversou é, com o depende do filme. ponto de vista, já fudeu. <laughs> mas é, mano, é porque a gente parte muito do nosso, né? Uhum. Mas eu, porra, eu lancei um vídeo lá no sábado, eu vi muita gente que gostou pra caramba, que defendeu o filme e tal, e, e eu acho que até certo ponto faz sentido, assim. Algumas coisas eu concordei, outras não, mas, enfim... Mensagem que eu mandei pro Luiz hoje. Assim que acabou o filme. Luiz, esse filme tinha que ver drogado e eu errei alguma coisa? <risos> <risos> Fala aí, Luiz. Cara, eu acho que o filme, ele. Eu acho que aqui não foi você, tem muita coisa, cara. Parece que ela quis resumir, pegar tudo que tem na trilogia completa e recriar ali, porque tem a parte do primeiro filme, né? Dele descobrindo que tá na Matrix e tal. Aí depois a explicação lá da cidade, explicando o que é a cidade das máquinas. Aí introduz coisas novas, né? Que são aqueles robôs ali que ajudam o pessoal. Enfim, mano, é muita coisa, velho. Parece que ela pegou a trilogia e compilou no filme só. A dificuldade que eu tive foi depois de entender tudo que eu assisti ali, tá ligado? Foi aquilo que eu falei, eu fiquei com sensação. Sabe quando você vê o um filme com sono e não entende tudo o que acontece? Eu fiquei Sim. com essa sensação, eu falei, pô, será que eu vi com sono e não entendi tudo? porque era muita coisa e ela coloca coisas novas também lá. Eu achei a, o principal sacada do filme que eu gostei foi ter colocado ali como se toda a trilogia fosse um jogo, sabe? Aquela coisa é. da, da Matrix querer enganar ele, falar ó oh, tudo que você viveu é um jogo e tal. Aí Eu gostei também do pessoal na Matrix estar no tempo atualizado, né? Porque na trilogia eles viviam nos anos 90, tinha passado 200 anos, mas eles estavam lá nos anos 90 ainda. Eu gostei de ter abordado mais tecnologia, de fazer sentido com o mundo atual mas parece que é muita coisa, cara é muita coisa junta, é difícil você lembrar de tudo e processar tudo, sabe o pessoal que... do chat, ó, só para só falar para vocês aí, eu vou tentar que, sei lá, as primeiras meia hora vamos dizer assim, a gente tente não dar spoiler tá, e aí depois quando começar a ter spoiler aí a gente vai falando que vai ter spoiler para vocês, tá, então quem não viu ainda, fica tranquilo, nossa primeira meia hora. Que avisar... quem morre no final aqui né? é. agora, mano não é a Tia May? A tia, May... ah, a tia... A tia May morre no final do Matriz, cara. É triste. É triste, é triste. triste. Rapaziada, eu tô com... muito com o Luiz nessa daí. Eu acho que eles tentaram. Na verdade, eu vou além. Eles não compilaram. E aí vai ser uma referência aí, né? Pra quem entender, entendeu? Eu acho que eles não quiseram compilar os três outros filmes nesse filme. Acho que eles tentaram compilar os 60 anos aí, né? <laughs> nesse, nesse, nesse filme, tá é, ligado? Verdade. Eu acho que é muita explicação, eu acho que é muita coisa que eles tentaram amarrar, eu acho que muitas coisas eles não tinham nem que ter. Tentar explicar, entendeu? Tipo, você explica no máximo o que aconteceu com o com um personagem ali, entendeu? O que tá acontecendo com o Zion, o que aconteceu com a Matrix, entendeu? Tipo, eu acho que foi muita explicação, eu acho que foi muita. Eu acho que a Lana, meio que ela. Não te... sei se o Luiz ouviu também, eu acho que eu mandei para ele, mas é... eu acho que é muito assim. A Lana. A pílula vermelha e azul é a personificação no filme da Lana e da Lily, tá ligado? Eu acho que a Lana, ela é full pílula vermelha. Eu acho que ela tava muito sem controle, tá ligado? Eu acho que ela saiu da casinha total, assim. Ela tava, tipo. louca. Ela tava sem pé no chão. Ela foi colocando coisa. Entendeu? Tá, toma explicação, toma é, drama, toma romance, toma ação. E ela foi descontrolada. Eu acho que ela, ela, ela sabia da onde partir, mas ela. Não sabia onde ia chegar. Ela não sabia onde ia Ela queria chegar, chegar em todos os lugares ao mesmo tempo. Exatamente. Ela falou, aí foi pra Zion, ela, porque Zion só entra lá no segundo filme, né? A gente deu algumas ah. coisinhas no primeiro, mas não fala de Zion. Aí depois da cidade das máquinas, é só no terceiro que a gente vê também. Aí foi tudo junto nesse filme, cara. Eu não entendi aquela parada também de. É ah, um spoiler aqui. Vai deixar a galera avisada aqui. Ó, spoiler, é o seguinte, ó. Nós... Calma que aqui nesse canal a gente tem um esquema de spoiler. Pessoal, é. ó, Uva, vai ter um horrível. pequeno spoiler. Vai ter agora, ó, uma mensagem na tela de spoiler. Quando eu tirar essa mensagem, vocês desmutam, tá? Então. Beleza, agora tá com a mensagem, oh. pode falar. Cara, aquela parte lá da Trinity que tinha que conectar o um segundo cérebro para poder tirar ela lá dentro da Matrix, eu não entendi aquilo, mano. Eu não, eu não entendi. Falei, por que tem que ter o um segundo cérebro? para. Só uma das coisas que eu não entendi no filme. O que vocês acharam disso? Eu acho que é uma parada de, tipo assim, como ela ainda estava lá na, na Matrix, né? Porque, assim. Já vou tirar pra... o alerta de spoiler porque aí pra já p... dá pra explicar. Pra pessoa sair da Matrix, ela não pode, se, porque se desconectar e a pessoa ainda tá lá, a pessoa ela morre. Morre. Né? morre é. Como a Trinity ainda tava meio que né, perdidona, o pessoal não tinha convencido ela, é uma coisa meio complexa mesmo, mas aí eu acho que eles tentaram, tipo, tirar o corpo dela mesmo. E manter ela conectada na Matrix, manter ela conectada, tipo assim, ah, vamos tirar seu corpo aqui, mas ela fica lá, para ela não morrer. Foi isso que eu entendi, entendeu? Eu posso estar enganado. É, sim, esse era o objetivo dele, mas aquela parte de ter, ter que colocar um segundo cérebro, porque parece que teve um momento ali que ela foi desconectada, né? Porque ela trocou o cabo ali e aí foi colocando uhum. um enquanto tirava o outro, né, pra sim. colocar no cabo portátil. Só que aí teve que colocar o um segundo, o outro cérebro dela lá, aí ficou elas meio que intercalando de lugar dentro da Matrix, sabe? Aquilo ali foi sim, muito é. confuso, cara. É. Muito Não, eu confuso. acho que tudo, tudo que você, essa parte do filme principalmente que você trata mais ou menos o que aconteceu do Neil e da Trinity, você fica meio perdidaço. É a ressurreição, beleza? Deu para entender o porquê? Tá ligado? Não, tudo bem, mas você fica perdidaço assim, tipo você, você entende o que a... O que aconteceu com o Neil, com a Trinity? Por que que eles estão lá? O que qual é o, o propósito que eles foram revividos, vamos dizer assim? Tá ligado? Isso não é spoiler, porque tá no trailer, todo mundo sabe que os é. dois iam voltar, pronto. Mas tipo Mas eu acho que eles para eles darem essa desculpa, ela precisava ser mais desenvolvida, tá ligado? Eu acho que o problema desse filme é o desenvolvimento, entendeu? Não sei se a parada era assim, ó. A Warner virou para Lana e falou: oh, "Vou te dar um filme só". Ela falou, vou pôr tudo. Nem, ch nem chora que não vai ter outro, outro filme. Cara, então, vamos lá. Eu vou, vou dar minha opinião, vou tentar resumir aqui. Tipo vai assim, lá, eu, achei, eu achei o filme bem... É, até falei antes, né? Achei o filme bem razoável e tal. Sim. Hoje, hoje eu tento ver as paradas da seguinte forma. Tipo, nem 8 e nem 80, né? Tem coisa que é podre e tal... E Uhum. Eu acho que o filme, até é o que eu vejo muita gente comentando, e eu tive essa, senta essa sensação. <laughs> até uns 50 minutos, uma hora, ele funciona bem na proposta, no, né, no conceito. O conceito Sim. que ele. Pô, funcionou e tal. E aí eu acho que esse conceito ele não se segura. Porque o filme ele tem tipo quase duas horas e meia. Ele não se segura, ele se perde, ele vira uma sátira. E aí, é que eu acho que a Lana, ela, ela tinha consciência de tudo. Não necessariamente que isso é algo bom. Tipo, pra gente, eu acho que nós três, a gente não achou o filme bom. A gente não achou um puta filme. Mas teve gente que achou. Porque Sim. eles conseguiram comprar melhor essa ideia, absorver essa ideia. O que que acontece? É, já era falado que, mesmo sem as irmãs Wachowski... Eles iam fazer novos filmes de Matrix, não se sabia o que era, não se sabia se eles iam rebutar, trazer novos atores do zero, ou tipo, ah, ia ser um, um, um filme que o Nil e a Trinity iam ser só lendas, e, enfim, ela preferiu embarcar no projeto, já que iam fazer sem ela. Obviamente que ela vai ganhar um cascaio bom nessa, nessa história, né? Então ela não é trouxa nem nada. E ela quis fazer, porque ela sabe da, do primeiro filme. Ela sabe que o primeiro filme é impossível ela fazer uma coisa. Eu acho até que a irmã dela pode ter pulado fora do barco com medo da repercussão ou de experiências criativas. Então ela sabe e ela tentou brincar o máximo possível com esse filme. Satirizar a trilogia original e tal. E para mim, uma ou outra coisa até funciona. Mas tem vários momentos que se perde, que o filme é uma auto aquele começo uma... do filme é legal é uhum. o começo é legal o começo é legal porque eu parece que não é o filme. filme é porque eu achei parece que, legal. que não é o filme parece que é tipo assim parece que é nós aqui conversando sobre o filme uhum. tá ligado não sei sim, se você sim. sentiu isso Mas não, até o Neil senti... sair da Matrix eu achei bom cara até ah, eu tava esperando até o um negócio tipo assim caramba será que ele, como que ele vai descobrir que não é um jogo, né? Ele vai entrar dentro da Matrix e vai ver. Eu fiquei imaginando isso. Eu achava que o filme ia acabar com ele descobrindo que não era um jogo só, sabe? E depois ia vir o um negócio de Zion e tal. Aí quando ele sai da Matrix, começou a misturar tudo, aí já se perdeu aquele conceito lá do começo, né? Aham. Uhum. Eu, é. eu, é eu, eu acho que é muito. Aquele começo é como se fosse a voz da própria Lana, tá ligado? tipo assim aí vocês querem bullet time vocês querem isso vocês querem aquilo mas aquilo tipo já passou é como não se ela tivesse falando como, que ficou também. datado já tá ligado é. já datou não vai ter isso aqui a gente precisa arrumar outra coisa entendeu é mas aí é que tá ela sabe ela fala nisso não é que a gente quer não é que o público queira só o bullet time essas coisas o, o público quer mesmo que supere ou que Sim. no mínimo iguale entendeu e para você igualar um filme igual o primeiro Matrix, eu acho quase impossível. Não vou falar impossível porque sei lá, né? Não sabe daqui 20, 30 anos. Sim. Mas, assim, fazer isso agora. É com é, o mesmo elenco, eu acho difícil. Na mesma franquia, só se fosse numa outra. Sim, cara, sim. Sim. Eu, eu, eu vou falar sério. Eu acho, assim, não é porque as minhas expectativas foram frustradas em relação a tipo, ah, eu queria muito ter isso aquilo, tipo assim, porra quando você me pergunta de Matrix além de toda a filosofia a ideia e o conceito do filme porra, o que é foda pra caramba são as cenas de luta e são, e é a tecnologia, e eu acho que nesses dois pontos, o filme ele não só, não consegue chegar no nível do original, por exemplo, a gente vai comparar com o original o tempo todo como ele é até inferior, cara. Eu acho as lutas desse filme pouquíssimas inspiradas, tipo, são Sim. pouco inspiradas, sabe? Eles eles o estilo de socos, os golpes ali que rolam, metade Você é vê que não tem emulando, peso os golpes do Neil. Cara, é emulando as cenas do primeiro filme como fan service e o que é novo é muito tipo esquecível é um tipo, porra, tá aí a trilogia de John Wick provando que ainda dá para fazer cena de ação foda pra caramba, e aqui eles não fazem isso, velho é, o Neo é parece andar um... empurrando as pessoas então, leve, mas viu? eu vi uma explicação é, disso, é, não mano. sei se foi o pessoal do Pipoca, não sei quem foi que eu vi falando que e deu uma explicação que eu acho muito honesta eu, eu comprei a explicação você fala, cara nessa época aí, todo mundo treinou aí, Kung Fu, um monte de coisa é, tá ligado? Mano. pra poder fazer o um filme o, o, o Keanu, Reeves, Keanu Reeves, ele não é um cara de luta é, de, de um x1 corporal, tá ligado? de porrada. Ele é um cara do jiu-jitsu, etc. Provavelmente ele não teve sequência nessas lutas mais, mais porradeiras. Entendeu? Ele é um cara durante muitos anos. Ele ficou ali no, no jiu-jitsu, até porque o estilo de luta do John Wick é outro. Você vê que é uma parada mais agarrada, você vê que é uma parada mais no chão, entendeu? E, e a galera não teve o mesmo treinamento para esse filme que teve no, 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 na outro, no, nos outros filmes, entendeu? Então você não vê o mesmo peso, você não vê o mesmo comprometimento, tá ligado? Ele, tem uma cena de luta do Neil. Não tem aquela cena que ele dá a sequência de soco? Aham. Uh -huh. Não tem peso nenhum aquele soco dele. Não. Você vê que ele tá lento, você vê que ele. nem pra acelerar um pouquinho, tá ligado? A galera, uhum. tipo, na pós. Você vê que não tem peso, sabe? É um tiozinho lutando. Ah, ah. Não, tanto é que 80% dos golpes do, do nil é ele dando aquele poder invisível pra, é. pra galera recuar. É... Nossa senhora! E beleza, ele usar isso uma, duas, três vezes. Agora o filme todo é aquilo. E, mano, aí, aí eu saio em defesa da galera que tá reclamando, porque assim. A galera que gostou muito do filme e mais uma vez beleza, que bom. A gente sempre quer ir assistir uma coisa para gostar, né? É. É, fala nossos nerdola reclamando e tal, babá, blá, blá, blá. mais velho. Matrix acima de qualquer coisa é isso, é porradaria para caramba, é quebra pau. Isso faz parte do filme, dele tem entrado para história e tal, Sim. essa coisa do kung fu, Os que você acredita... na parede, né? Sim, <laughs> mano, você acreditar que os caras estão ali dando soco, subir na parede, quebrar a parede. E esse filme ele perde metade desse fôlego, ele, ele nem se esforça é. para se igualar, porque ele é um filme que ele, ele tenta ir muito pro, muito mais pro lado da metalinguagem, que é algo que os originais já tinham. Mas ele, ele pega aí 80% do filme com metalinguagem, os outros 20%. E o outro, não. O outro era tipo, porra, 50% metalinguagem, 50% vão fazer porradaria, ação, tirar o fôlego da galera. E eu, infelizmente, não senti isso, velho. Não senti. É, eu também fiquei decepcionado com as lutas um pouco. Sempre que eu achava que ia ter uma luta igual a dos primeiros. Era um o Nioh dando em alguém ou lançando o poder. As melhores partes que eu mais lembrei, assim, dos outros foi quando ele parava as balas, assim, chegava o sim, helicóptero sim. atirando. Aí eu falei, não, isso é legal. Mas, Mas você viu resto... que eles trataram isso como, ok, é só mais uma parada. Vocês... É. Eu, eu entendo que, assim, a Lana, ela pegou todo aquele conceito que foi inovador, nesse ele tratou como, ela tratou como só uma um recurso, entendeu? Porque já envelheceu, muita gente já utilizou é. muitos recursos. Então essa hora de parar a bala, ela utilizou como é, é só, um só um poder, poder dele, dele, é só um recurso, é. entendeu? É. Ela tirou uhum. o peso, porque isso eu acho que ela acertou, tá? Sim, porque sim. caralho, para que que eu vou dar o um peso numa coisa que já foi repetida milhões de vezes depois que eu fiz o filme? Sabe? Mas só que ela não deu sim. nada inovador que tinha que ter. É. Quando você fala de Matrix, a gente espera isso. Seria legal se hoje ah. no prédio cai e ele segura assim, fala: "Ó, oh, seria um upgrade". Seria da hora. Seria da hora. Ia seria ser da Ia ser da hora. Podia Parece, pra aumentar a ele escala ele só... desses poderes, sabe? Isso, pra mim ele, ele só, ela só deu down, downgrade nos poderes do Neil, porque honestamente ele tá um merda nesse filme. É, ele é só um cara. Honestamente. Que... <laughs> e deu o um upgrade é nos, a... nos poderes da, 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 da Trinity. Da Trinity, que ela conseguiu voar, né? Cara, e eu vou te falar, eu tava procurando aqui uma informação e acabei de achar. O orçamento desse filme não foi barato. Ele não foi um orçamento assim... Foi 190 milhões de é, dólares. Mano. É um orçamento bom. É um bom orçamento. Não é um filme, né? Não é... Batman tem quanto, o... O Luiz? O de Batman? Deixa eu dar uma pesquisada Esse aqui. 100 ver. milhões. 100 Olha milhões. aí, mano. O filme do eu Batman tem é um orçamento. Aí, eu lembro é. que o Coringa foi 50 milhões de dólares, cara. Sim, sim. Olha aí, mano. Tá certo é. que, pô, né? Quando é filme que tem muito efeito especial e tal, CGI... A galera gasta muita grana. Mas eu acho. Porque eu tava pensando assim: pô, deixa eu olhar o, o budget desse filme para ver se eu não tô se sendo muito. Um baixo, injusto, é, né? Mas eu acho que não. Eu acho que é um budget que dava para ter trabalhado aí com uma parada mais caprichada. É quase na hora o dobro de... O debate, mas acabei de confirmar que é 100 milhões mesmo. Aí. Pronto, a gente cara. vê no trailer aí o nível dos efeitos, né? Pois é. É porque eles usam muito efeito prático no efeito Batman, prático, eu acho, né é. Então, poderia ter usado no Matrix também, depende em algumas cenas aí. E eu vou falar outra coisa aqui, viu, velho? Tipo, é, é unânime que as pessoas gostem pra caralho do Keanu Reeves. Eu acho super carismático. Tem uma pá de, pô, sou fã de John Wick, e tal, gosto... acho os três filmes muito divertidos, mas o bicho tava igual um tijolo nesse tava. filme, velho. Parece que ele não se dedicou um... nada, né? Mano, eu sei que o Neil, o Thomas Anderson, ele tem. Essa, ele, no início do filme, ele tá com a vibe mortona, triste, deprê. Mas aí, no momento que o cara, ele pode. Essa dar parte uma... ele fez com maestria. É, Sim. Ele, é eu não né? O Keanu <laughs> Reeves, ele, ele liga o piloto automático ali, às vezes. Mas, mano, da metade pro final do filme, ele permaneceu nisso e acabou. E foi a Trinity, que é a Karen Moss, que é uma atriz ok eu também não acho uma baita atriz mas é. ela parecia uma puta atriz do lado dele uhum. as pessoas estão na internet falando caramba De ele é uma baita atriz e tal não é que ela é uma atriz espetacular ela fez bem o papel dela aqui mas é porque do lado que é no Reeves ela mandou muito bem porque o mandou. cara ele tá assim ó ele tá cara parecia que Mano, dá uma vitamina C pra esse E eu tô lixo. com um problema com esse filme aí. Eu vou fazer um mano, comentário correndo isso e ser cancelado, tá? Não é nada pesado, mas pode ser um risco. Ah, pode questionar é seu. É muito estranho ver o pessoal de meia idade fazendo uma, umas paradas de ação. Tá ligado? <laughs> tipo, aquelas roupas na galera de meia idade eu não comprei. Tá ligado? A, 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 mano, os mas dois. Mas deixa tá... eu te falar, cara. Eu... Mas nisso o filme nem peca. Deixa eu te falar por quê. Porque hum. os dois que já estão ali na casa dos 50, que é o Keanu Reeves e a Carrie Ann Moss, eles nem usam essas roupas, tipo, o, o Neil, ele usa um, um sobretudo de, de, né, de, sei lá. Mas tava estranho, é. cara. Vai ver você, olhava, tava estranho. As cenas de ação com os dois estranho, tipo, é dois velhos, tá ligado? Tipo, mano... Eu fiquei, ah, cara, eu achei eu não muito achei estranho. Ele, não. Eu não achei, mano. Achei... Ah, me okay. incomodou, mano. Eu não achei, eu não pensei Me incomodou me incomodou. Falei, mano, esse tiozinho aí não vai. Ele tá magro, tá magro, tá pático, ele não vai aguentar a porrada. Não aguenta porrada. Mas e quando a porrada. você vê os filmes do Stallone? dele veio também. Mas o Stallone tá parecendo uma rocha. Esse <laughs> tá. que é o problema. Ah, então, é, não é a idade, né? É o preparo não, é a, pessoa, mesmo. É a pessoa. É a pessoa. Se dá vontade <laughs> de dar um, um complexo, complexo vitamínico para o Keanu Reeves, tá ligado? Ah, não, <laughs> e detalhe: falta de, de estímulo não é, porque nesse filme eles tomam um café o tempo inteiro, o Neil e a, e a Trinity. Eles estão é lá naquele cafezinho. Então era pro cara dar uma acordada e ele não acorda, mano. Às vezes você quer dar um tapa na cara do cara fala, pelo amor de Deus, reage direito, sabe? Bicho? E você vê que a barba e o cabelo deixa ele mais ok, né? Porque aí Quando cena, ele tira a cena que ele tá sem nada, mesmo. parece que ele tá morto já. Parece que ele tá doente. Ah. <laughs> parece que ele já foi pro saco. Malandro, ele sem barba e foi, foi computação aquilo, né? Não, ele raspou mesmo. É que ele raspou depois que ele terminou de gravar o John Wick, né? Ah, não, mas é, não pode falar tem umas, cenas, tem umas cenas de bastidores que ele tá chegando lá com o cabelo raspado mesmo. É que ele, hum. ele fez o um, cabelo esse filme com o cabelo e a barba porque ele tava gravando simultâneo Sim. o Matrix e o John Wick. Aí depois Entendi. que ele terminou de gravar o John Wick, ele raspou e gravou as cenas de cabelo raspado. Até era pra sair os dois simultâneo, né? É, foi quase isso. O John Wick 4, que você fala? É. pois jogaram o filme para 2023, né? Tipo, é, eu acho mas que vai nem. Não sei se é pós-produção, ou se é a indústria de, do cinema, né, que tá ruim também. É. Mas, é, mas o Matrix foi rápido a pós-produção, acho que tava gravando no começo Eu acho que filme. a Warner errou incrivelmente em deixar esse filme na semana seguinte do Homem-Aranha. Ah, todo eu mundo que acho... soltou coisa junto com o Homem-Aranha errou. <laughs> eu acho que errou no mangral é. velho. A Warner podia ter segurado também. Esse filme Pô, mais pra é... frente. Porque Podia ter lançado, eu sei... sei lá, em maio, né? Pra criar porque um era Zinho, assim, agora. nossa, em dezembro a gente vai ter Homem-Aranha, que vai ter os três Homem-Aranhas. A gente vai ter Matrix, meu Deus! A gente vai ter Boba Fett, que mês! Aí, se um deles flopar, ó, Matrix já foi, <laughs> tá ligado? É. Matrix já foi. E eu acho que perde muito na comparação do que foi, porque assim, tudo bem, são duas coisas totalmente diferentes. Ah, não mas sou, é... não. Eu não acho totalmente não, porque é volta de franqueza antiga. Não, não, não. Lá. Diferente que eu falo assim, é uma é de, tá ali, de herói, tá ligado? Marvel, uma parada entre aspas mais pipoca, entendeu? O Matrix é uma parada que, que tem uma ação própria, é uma parada um pouquinho mais adulta, uma parada um pouquinho mais filosófica, reflexiva. Mas eu acho que, assim, são duas coisas de grandeza. Sim, grande. São coisas tá que trazem história, né? Muito tempo. Pega nostalgia. Isso, é. Eu acho que é Tem mais ou menos o mesmo tempo. É. é. o Matrix primeiro filme é até mais antigo. Cá. O Matrix é um pouco mais antigo até. É, uns três anos mais antigos, né? Ou é. é 99 é. Matrix, né? Sim. Então eu acho que, tipo assim. Sei lá, eu não sei também se a gente tá pirando, porque a gente acabou de ver uma coisa gigantesca, muito legal, e a gente esperava que fosse tão gigante quanto. Entendeu? E sei lá, não foi. Entendeu? Não foi, foi um filme ok. Uhum. entendeu? mas sei lá, sei lá, cara, eu, eu fiquei muito incomodado. é que esse Matrix também não é muito épico, né? Se for ver o um filme, ele não tem momentos de que você como fã da franquia vibra, fala, ah, é, é isso aí, ele não, não traz muito isso. Podia não, ver, se tivesse uns momentos assim, eu acho que seria bem melhor, cara. Mas tipo é, de... é isso, cara. É, é um filme que ele ele não faz questão de ser um blockbuster ao mesmo tempo que ele é um blockbuster. Sim. Né? Uhum. Porque Matrix, querendo ou não, a franquia virou um blockbuster, mas a direção que os roteiristas, a, a diretora quis foi justamente falar: não, vamos ser um filme mais, muito mais cabeça do que pipoca. Sim, né? sim. E aí é que está a grande questão, né? Até onde ela consegue, até onde não fica uma parada. Por exemplo,. Né? É, só um dos exemplos. Eu não consegui curtir o que eles fizeram com o Morpheus. É, eu Também não. não Também não. Tipo assim, o Morpheus vi... virou Jarvis, pô. De é, tochar. mano. Eu vi, tipo assim, eu vi que teve uma galera que curtiu, que achou a ideia original pro contexto da história. Acho que então, dentro da Matrix, eu acho que dentro de, de, de Zion. Né? Como que é o nome? Não é Zion, mas é. Fora. É Aio. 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 Lá dentro eu acho que funcionou legal quando ele é só uma inteligência ali. Eu acho que na Matrix que é o um problema. <coughs> Eu acho que ele meio pimpe, assim, ficou bem estranho, tá ligado? Ele é um, ele é. É um alívio cômico, né? Com é. o assim, Ele é um cara que ele aparece de, com uma roupa completamente. Beleza, o figurino é só um detalhe, né? Extravagante. Mas o comportamento dele, a não ser as, as frases clássicas que o Lawrence Fishburne fez, que ele repete, ok. Mas eu não consigo enxergar o Morpheus ali. Beleza, e alguma que coisa é um... aconteceu, hein? Porque a, a, os oh, flashbacks não. dele é muito rápido. Do, é. do Lawrence Fishburne, assim. É só, tipo, uma cara. Ra... É quase, quase, quase como se fosse um Jequiti, tá ligado? É. Só pisca e é. ele sai. É rápido, é. <laughs> Mas o Lawrence falou que nem chamaram ele pro filme. Ele não, não, ele não viu, chamaram. Falou que nem foi chamada. Então, então é. tá meio estranho. Pessoal, ó, meia hora. Eu quero perguntar pra vocês o seguinte: a gente vai continuar conversando nessa ale... Ale... aleatoriedade. Como tá, ou a gente vai. Ó, pessoal, a gente vai entrar em spoiler agora total, sem se segurar. a gente Ou a gente vai destrinchando do começo do filme até o final. O que, que vocês querem? A aleatoriedade a gente vai pegar do... pelos atos do filme aí? Ah, cara, vai por você, né? Você é o host. É, por... é bem meia-boca, por isso que eu tô perguntando. <risos> <risos> cara, eu acho que o jeito que a gente tá indo aqui tá de boa. Tá, vai... gente... é. que a gente vai lembrando das paradas. E aí, a gente vai falando, independente se tá no. Então, papo no mesmo de boteco. Fechou. É, papo uhum. de boteco. Fechou, fechou, fechou. Tá ótimo pra mim. Mas então, aí então, tá vou liberado lá. spoiler sem escrúpulo. Tá scúpula, liberado então. sem escrúpulo é. agora. Sem escrúpulo, ah, então a gente vai falar que Estou apareceu. Top e Andrew tá. nesse filme. A gente é, Andrew é. falar... também apareceram nesse né? <laughs> Ezra Miller, dois Flash também estavam. <laughs> né? Michael Keaton, <laughs> <quinto>, voltou. <laughs> Teve que ser após crédito de brin Motos. Brincaram, mas falar que tem um Pokémon nesse filme. É verdade isso? Eu não deve vi, ser o que parece lá, deve ser um da, uma das máquinas, certeza. Será é, que é aquele. Eu que é a é ave lá? A ave. É o pássaro. É. Mas deve ele ser. de fato é um Pokémon? Porque, não assim, sei, sei que parece alguma coisa. Parece Agora um associares. Pokémon, né? Puta, tipo, vou ter que procurar. Eu vi algumas pessoas comentando: pô, o filme é tão ruim que até tem um Pokémon. Aí eu fiquei esperando, né? Eu falei: mano, será que é esse bicho? Será que é Deixa de alguma geração de Pokémon que, sei lá. É, que eu me perdi também, eu joguei é. aqui e não tinha nada aqui, não tem nada não. Ou então só estavam zoando mesmo, porque acho parece. Zoando, parece, né? um, Pokémon. um Pokémon. Mas eu gostei é. dessas máquinas. Eu não achei não ruim, é um não. Problema... Cara, eu, eu vou te falar uma coisa. O que aconteceu com Ail, lá, né a cidade, eu acho aquilo que eles mostraram legal. Aquilo é legal. Por quê? Sim. Porque é coerente ao que aconteceu. Por quê? No Revolutions, o Neo e a Trinity se sacrificam para ter a paz entre os humanos e as máquinas. Então essa Sim. paz ela estava existindo, né? A, os humanos agora tinham tecnologia. Por mais que não era uma cidade chique pra caramba, mas eles tinham muitas, muito mais vantagem do que eles tinham lá em Zion. Sim. Beleza, faz total sentido porque foi isso, né? Agora é depois. Pra mim o que bagunça o filme é o foco do filme. É essa parada de tipo assim, ah, voltar pra Matrix, aí beleza, vamos resgatar o Neo e a Trinity. Meu Deus, aí eles só funcionam juntos. Meu Deus, eles são tipo pilhas alcalinas. É... E a forma como eles desenvolvem Plage de isso, Star Wars. É. o nome disso é Plage de Star Wars você tem uma dia de da força ali é. o Neil a, e a Trinity que ficou muito feio, mas daqui a pouco eu falo conclui aí Lucas, desculpa mas foi um não, plágio é... pra mim não, mas é tipo isso, eu acho que o, o desenvolvimento até isso pelo menos pra mim, mais uma vez a gente tá falando de opinião não me convenceu muito e eu achei que beleza, eles jogaram isso aí nos últimos 30, 40 minutos do filme e aí é isso, sei lá Pra mim o filme tinha que ser essa briga para gente saber se o Neil ele vai entrar ou ele vai vai, vai ficar ou vai sair da Matrix. Para mim o filme tinha que ser todo daquele desenvolvimento daquele primeiro ato, tá ligado? Para mim tinha que ser tudo aquilo, sabe? Tipo você talvez o um pano de fundo ali fora da Matrix, a galera fazendo força para ver se traz o Neil de volta ou não, entendeu? Para mim tinha que ser aquilo. Sabe, pra mim tinha que ser aquilo. se Ó, Eu gosto muito da per personagem da Trinity, eu acho muito foda. Tinha que ter, tá ligado? Mas assim, essa busca. É, tipo assim, o, o cara mesmo da franquia é o Neil. É o Keanu Reeves, a gente sabe disso. Desculpa, a Trinity ela ficou no, no Imaginário Popular por conta das lutas e tal, mas assim, é uma personagem que poucas pessoas têm uma, um apego afetivo nela. Uhum. Então eu acho, eu acho que assim ela, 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 a, a, a Lana tentou Tipo é, Mudar o protagonismo da parada Ela tirou o peso do né? Nilson Tirou e o peso E agora o escolhido eram os dois que os dois eram as pilhas alcalinas tá É, eu tava muito comprando essa parada De tipo Nossa, ele é o desenvolvedor do jogo Ele é o cara da Matrix ele é o cara que tá aqui desenvolvendo. Eu achei até que não, sei lá, ia mostrar uma Matrix dentro da Matrix ali naquela hora daquele é. jogo, tá ligado? E eu tava esperando umas coisas assim, ele tá desenvolvendo por conta das lembranças que ele tem, não sabe o que é, entendeu? Parece que é uma loucura, parece que é uma criatividade de um de um artista louco. Eu tava comprando, falei, nossa, vai ficar isso, vai ser muito legal. Porque a gente vai ver essa briga entre ele ficar na Matrix e ele sair da Matrix, entendeu? Então ter... tinha que ser o psicólogo lá, sabe? Tinha que ter mais o fim, Meio de... que foi, né? Mas, é, tipo... ele... Mas é. tinha que ser um pouco mais, eu acho que tipo assim, tinha que ser, ele não tinha que ter saído da Matrix antes do psicólogo, sabe? Tinha que ser o psicólogo convencendo que era tudo mentira, e ele é verdade e tal, e aí o filme acaba, talvez, com ele saindo, sabe? Um embate filosófico mais do que ação, sabe? Ficar uma uhum. boa parte desse filme assim. É. O, o pessoal, talvez lá, uma ação fora da Matrix, o pessoal lá se matando pra ver se consegue recuperar o Neil ou não, e lá dentro uma galera fazendo força para ver se ele acorda. Só pra ver se ele sai do bagulho. Eu esperava muito mais disso. Agora resolveram rápido. Sabe, cara, a cena... Ó, oh, eu gostei muito. A cena dele no psicólogo, é... quando mostra, às vezes, que ele já tentou acordar, que ele quase acordou, entendeu? É que é... Essa parte foi legal, porque eu fiquei quase na dúvida, igual o Neil. Eu falei, será que era mentira, a Matrix? Será que ele era então, doido mesmo? Eu pensei... É legal demais isso. Não, Mas eu mostra... pensei nisso algumas vezes durante o filme. E é legal. Isso é... Esse questionamento 4D, né? Tipo... É. Eu, eu acho que assim, a gente, ele fica tipo, você vê as tentativas dele de sair da Matrix, tipo, como inspirou outras pessoas, tá ligado? Você vê que as máquinas também, elas foram totalmente descuidadas, né? Não uhum. tinha ninguém vendo o que tava acontecendo, né? É. Tipo, era só o Nil e foda-se, vamos resetar aqui só o Nil, não reseta mais nada, tá? deixe todo mundo que viu o que aconteceu viver a vida normal. É que não tinha eles... mais o Smith, né? O Smith que cuidava é, nessa... Eles não deram trabalho. Mas, cara, eles podiam ter feito outro programa nesse jeito. <laughs> tá ligado? Mas, tipo, tinha que dar uma resetadinha, porque ele foi inspirando um monte de gente que foi vendo, até o próprio Morfeu. É. Morfeu Pimp, tá ligado? <laughs> tipo, até ele foi inspirado. É, eu, ia, eu ia entrar nesse mérito. Também achei o Smith aqui perdidaço. No... É, perdidaço. Eu não entendi por que ele tava no filme também. <laughs> tipo assim, francês. É, o, o Hugo Even ele foi o ator original foi convidado, mas parece que ele não pôde participar do filme. Broadway, botaram, né? ele com a produção na o Jonathan Groff é um bom ator, né? Ele fez lá o Mind Hunter e tal, ele é um bom ator. Só que aí mais uma vez é uma cara caricatura, muitas vezes até forçada do personagem. Sim. Por quê? Porque ele, re, ele reproduz as falas do original, que são é. falas inclusive muito legais no contexto dos originais ali, principalmente. Cara, o Smith tem umas falas no primeiro filme bizarras, Sim. Isso, bizarras. É. Então ele só reproduz aquelas falas, mas de um jeito meio teatral, e você não consegue levar aquele cara a sério, sabe? E aí a maneira como eles vão incluindo ele, jogando ele ali aleatoriamente em partes, ele chega lá, tem uma, uma, aquela cena do Mirror Vision lá, que é aquele francês. Que ele tá agora como um mendigo, né? Que ele uhum. foi totalmente. É, outra cena que poderia ter sido muito legal e foi muito mal aproveitada. Eles lutam ali, mas são umas lutinhas muito. Bem na... Nossa, muito boba. Mal, mal inspirada. Aquela luta do banheiro. É. é. E aí, cara, tipo. É... Ele, ele entra nessa cena e fala: não, Mil, agora nós teremos que lutar. E eles lutam. Tipo. É. Putz. E, e aí, essa dali, eu assim. acho que foi a melhor luta do Ken Rivers no filme. Não foi boa. Mas foi a que eu mais lembrei do Matrix. Quando, quando mas ele aí, está... como que ele resolveu? Sim, é. Foi a mais lembrada. Com poderzinho. Assim. Com poderzinho. É. Corra. Aí é foda. Aí é foda. É. E, o máximo que ele fez ali foi dar uma sequenciazinha de soco, tá ligado? É. O máximo. O máximo, então, uma sequenciazinha mas foi, de soco. Sopa... Foi a melhorzinha, se você for pegar, assim, do filme todo. Foi a que eu mais lembrei das outras. De resto... Então, ó, eu vou falar pra vocês assim. É... Primeiro, ele lembrou já das coisas. Ele não lembra mais como ele bate, como ele faz os bagulhos dele. É verdade, como ele vira o overpower. Né? Dentro do filme ele lembrou. É, não, mas ele lembrou Keanu... bem porcamente. É. é, só que o Keanu Reeves não lembrou, né? Dos treinamentos da... antes do primeiro filme. Ele esqueceu como voo, ele não lembra como ele fazia. Não, voar, o Keanu tá Reeves ligado? não lembrou do treinamento. Não, não. Não, sim, ele mas, não vai é. lembrar mesmo, porque são anos, eu tô falando assim, o, o Neil. Ele esqueceu tudo. Ele, que ele é. só lembra como ele dá o um poderzinho só. Como, é. ele dá, como ele usa o poder da sua história Ele lembrou tá só ligado? de dois Ele só lembrou o da, o da bala e o do poder Ele, ficou ele esqueceu os combos, tá ligado? Era, era só que ele lembrava Ele dava muito tempo sem jogar lá O GTA esqueceu os códigos aí Ele esqueceu o combo, como ele se solta Como que é a meia lua pra trás Ele é. esqueceu qual que era Ele só lembrava dois, pô da bala e a, do poder. a Trinity no final, provavelmente é aquela pessoa Que foi apertando todos os botões e saiu voando, tá ligado? Ela conseguiu. É, tipo isso Ela Conseguiu, a Aí é que tá. É, é, a galera reclama muito, né? Hoje em dia existe muito essa, essa pira na, na internet, né? Tipo, ah, teve até um rapaz comentando aí, empoderamento é. feminino e vomitando. Uhum. Tipo assim, meu irmão, você tem problema com empoderamento feminino por quê? Saca? Você tem medo de, de alguma mulher? Porque assim, eu acho que não é sobre isso. Não, não tem problema você acho. botar uma mulher... É, não tem a Ray de Star Wars como protagonista, foda pra caralho. Foda não tem a caralho. Lara Croft no Tomb Raider. Não tem essas porra, tudo. Massa, muito bom. Agora, o desenvolvimento, ele peca. Você não tem uma coerência narrativa de você, você transformar cons... ela na protagonista. Não tem coerência. É, é no, durante os três primeiros filmes, é sempre falaram muito que o Neil é o escolhido, o Neil é o escolhido, o Neil é o escolhido. Beleza, nesse filme, chegando na metade, eles começam a jogar coisa em, ah, porque a Trinity então, é muito importante e tal. Só que, beleza, a Trinity é muito importante e tal, mas se você vai contar isso em uma hora de filme, fica parecendo muito superficial fica parecendo, é. pô, tô botando isso aqui porque eu precisava botar e é isso e engulam. Então, não é, não é, mais uma vez eu vou repetir aqui a minha opinião, claro. Não é sobre a temática e ela ser foda pra caralho e ela ser uma escolhida. É como eles propõem isso acontecer. Entendeu? eu também acho isso. É o, pro, o problema não é o que eles fizeram, é o como eles fazem, né? Perfeito, é o caminho perfeito. que eles encontram é pra é super, colocar subverter. ela como principal. É isso. Eles querem subverter. É isso que é o negócio. Vamos lá. Também não, gente, pelo amor de Deus, de novo. Também não tem problema nenhum. Eu acho que quanto mais personagens fortes femininas, melhor, tá ligado? Eu acho é, que os caras é parecem ter medo, foda. né, velho? Ah, não uhum. sei okay, pra... o quê, não É isso, não, mano. É tipo... Eu acho muito. Mas faz foda. parte também, né, de o... colocar. O problema, para mim, é a mesma coisa que eu achei ruim na primeira parte, talvez, do he um pouco. Você não explicar o porquê que tá sendo feito isso. O porquê que a Trinity é tão foda. O porquê que a Tila é tão foda? Você fica uma parada que você tá só jogando pra torcida. É. Você vai subverter? Não tem problema nenhum pra mim. Não é tem forçado, problema. Ficou né? Ficou forçado. Porque a, é porque a Trinity é uma personagem foda. A gente sabe disso. Já é desde o primeiro filme. É. Então vamos lá. Só que assim, você vai subverter, você vai tirar o peso de um dos maiores pro protagonistas de filme da história, que é o Neil, que é um personagem muito foda. Então você vai ter que ter uma justificativa. Incrível. E você não deu justificativa, você só jogou lá que ela é foda tanto quanto ele. Cara, eu vou dar um exemplo aqui é, do porquê que isso não funciona. E que é bem parecido. Por exemplo, Harry Potter, né? Eu acho, nem todo mundo gosta de Harry Potter. Eu acho legal, fez parte da minha infância e tal. É, o Harry Potter. Só ele um parêntese. É um... Eu tive ah. essa mesma impressão aqui, a gente vai falar daqui a pouco. O filme é uma paródia do próprio Matrix, tá? É. É, Patrick, não, é, você tá é. certo. <coughs> O Harry Potter, ele é o fodão. Ele é o escolhido, né? Ele é o cara, o cara capaz que sobreviveu. De o cara que sobreviveu. Mas você pode perceber, cara, que na saga toda, a Hermione, ela é uma personagem muito foda e, às vezes, Sim. até mais foda do que o Harry Potter. Não por isso, tá certo que a J.K. Rowling é... é é maluca, né? Hoje em dia ela bicha, fala umas merda aí, é. né? uma pior que a outra. Porém, estamos falando da obra que ela estabeleceu há muito tempo. Não precisou a Hermione se transformar na escolhida e nas capaz de derrotar o Valdemorte para provar que ela era foda pra caralho, entendeu? É mais ou menos isso que eu tive. Não precisou de você destruir ou bagunçar, bagunçar é uma parada narrativa. Que foi isso que eu senti com o Matrix. Eles bagunçaram, ficou confuso para você meter uma parada goela abaixo ali, saca, mano? Era é, a mesma coisa deles lançar um novo filme da franquia e falar, não, agora é a Hermione. A Hermione Pronto. sobreviveu à varinha Pronto. das varinhas e o Harry Potter, ele esquece, o Harrison bosta. Seria é, a mesma é coisa, isso. né? É isso. Tipo assim, ah, daqui cinco anos a gente tem um novo Harry Potter. Mas aí a gente tem a revelação nos últimos 40 minutos do filme, de duas horas e meia, que a Hermione ela sempre foi a escolhida. É. Tá? A intenção por trás disso é até legal, é legal. Uhum. Mas narrativamente para aquela história é besta, cara. Saca? É bobo. É tipo... que eu acho que isso meio que faz parte também, né? Porque como a gente tá chegando nesse momento agora de mais diversidade nos cinemas, é. Como tudo no começo da indústria, eu acho que vão ter uns erros assim também, sabe? Até o pessoal ver onde eles erraram para acertar depois, sabe? Porque no meio disso a gente vê muitos erros e acertos também. Tudo é dinheiro e eles estão tendo uma fonte de grana muito grande indo atrás do... de, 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 alguma, de alguns dinheiros aí, tá ligado? Uhum, Está sim. se provando lucrativo, só que eu acho que dá para fazer. Eu acho, vamos lá, eu, eu, eu não tenho problema com o capitalismo, eu acho que tudo é dinheiro também. Tudo é dinheiro. Tá ligado? Só que eu acho que você tem que. Vamos lá, você vai por esse caminho. Então, do mesmo jeito que você acertou incrivelmente indo pro outro, você vai ter que acertar incrivelmente indo nesse aqui também. Eu não tenho problema nenhum. De novo, a Trinity é uma puta personagem. É ela sempre foi uma puta personagem. Tá ligado? Eu acho muito foda, mas agora você trazer essa personagem para ser uma co-protagonista mostrar que ela é tão foda quanto aquele outro cara ali que é foda. Aí, meu irmão. Ok, você já botou. A, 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 Como a gente falou, a atuação dela foi muito melhor do que do que Anu Reeves, tá ligado? Tudo isso a gente já mostrou ali, ok. É foda mesmo, mas tem que ter uma explicação. Se eu olhar um superchat aqui do nosso amigo Nerd Vingador, que em breve estará aqui. Ele mandou, ó, R$10,90 e falou: pela análise de vocês, vou achar ao menos engraçado. Começa engraçado. É engraçado. É, ser é é, ri por causa do jogo lá, né? Mas aí depois o filme vai ficando aqui, ele falou, sem assim, energia, o Keanu Reeves não tem muita energia na atuação. Não tem, cara. Tipo assim, os conceitos são bem, sabe aquele filme morno, assim, as cenas não empolgam, sabe, não é épico, você não... Eu não tinha parado para pensar que era a atuação do Keanu Reeves, mas agora o Lucas falando faz muito sentido. Ele não se entregou, sabe, nas cenas. Não, então cara. eu não senti energia nenhuma. Mano, eu, eu tava incomodadíssimo nisso durante o filme, tipo assim, eu falei, cara, o bicho vai desmaiar a qualquer momento, velho. <laughs> e, e, e tipo assim, dá um biotônico para ele, ele, tá ligado? Falar, o Luiz, não, falou, um energético, né, pô. Luiz falou: tipo, eles estavam gravando meio que simultaneamente com John Wick 4, e, cara, às vezes, não que ele seja um puta ator pra caramba e tal, né? Ele o é um cara extremamente carismático, mas às vezes o cara tava exausto, sabe? Às vezes ele tava Sim. trabalhando pra caralho e ele não teve nem tanto tempo de se preparar suficientemente bem para voltar para aquele personagem, porque. Eles tinham um deadline ali, né? Tipo, ó, oh, precisamos gravar esse filme, precisamos lançar o quanto antes. né Então, tipo... Eu acho que é aí pode ser isso também, sabe? Eu acho que vocês... para vocês... É... A sensação que eu tenho é que o começo... De novo, vou bater no começo do filme, que eu, que foi a melhor coisa do filme para mim. Uhum. Ele estava muito bem desenvolvido, mas parece depois que eles tiveram que correr para acabar o filme. É. Para mim depois teve que correr. E não vai dar tempo de colocar. Ah, não vai dar tempo de colocar o que aconteceu nesses 60 anos aí. Eu não, vai, não sei o que vai acontecer. Ó, oh, Tem muita coisa para colocar e meu Deus não vai dar tempo, não vai dar tempo. Então corta aqui, corta ali. Ah, para mim foi isso. É, E tipo os assim. flashbacks que foi sei lá <laughs> para quê? Esse monte de flashback. Tá ligado? Pra mim, foi, só tomou tempo de tela que não tinha que ter, por mais rápido que seja. Entendeu? Tipo... Eu não, eu, eu, metade do filme eu entendi, a outra metade, viagem de droga. E no começo também, eu acho que fazia sentido essa situação do Neil mais cansado. Porque ele não tava entendendo nada, ele era só um gamer ali. Mas aí, quando ele descobrisse, tinha que ter, sabe, uma mudança, ele virar o Neil que ele era lá no fim é. de novo. Eu acho que tinha que ter tido isso, e não teve, cara. Ó, isso aqui, esse comentário foi muito bom do Miguel. Agora eu entendo porque precisou de duas diretoras para fazer os antecessores. E eu acho, que de novo, eu brinquei, eu acho que é verdade. Eu acho que a pílula azul e a pílula vermelha representam cada uma. Eu acho que uma deve ser a porra louca, provavelmente a Lana, pelo jeito. Tá ligado? Deve ser, tipo, despirocada e a outra, pé no chão, e se faz o equilíbrio. Eu acho é. que. Pode Entendeu? ser, pode ser. Sim. Pra... Para mim é personificação. Cara, eu, eu sou meio suspeito para falar, porque assim, sendo bem sincero da filmografia delas, o único filme que eu falo, cara, esse filme é excepcional, é o primeiro Matrix. É, eu também. Porque o restante vai me desculpar. O, o segundo ah, e o tipo, terceiro é bem abaixo mesmo. É, os, eu vou te falar que o segundo eu revi ele há algumas semanas e cara, em termos de efeitos é, visuais, por reveleceu mauzão. É. Mas ainda assim, o filme ele tem umas, umas cenas de luta, principalmente, inclusive as cenas lá do Mirror Vision, é. as cenas da, da Trinity na, na moto, da porra, é muito bom, cara. Sim. Em termos de ação, o filme funciona pra caramba. A galera fala do Speed Racer, né? É, eu preciso rever Speed Racer, porque na época que eu assisti eu não gostei. Mas tem uma galera que fala que o filme é muito bom. Eu quero dar uma segunda chance pra ele, entendeu? Eu tenho que rever também. Eu vi quando eu é... era criança, o Speed Racer. Eu, eu achava louco vai... demais, cara, aquilo ali. Pois Tem é. Tem que ver de novo. Não, eu amava o desenho e tal. Aí eu lembro que ó, quando o filme saiu, que faz tempo já, né? Sei lá, 15 anos, Tem não sei. 15 anos, é. Né? Porra, mas... É, o V de Vingança é produção delas, né? Não é, não é bem delas. Não é o filme pessoal, delas, é mas assim de direção mesmo para falar e tipo não, não que eu queria um novo Matrix mas tipo um filme pô esse filme é muito bom foi só o, o Matrix mesmo cara é eu acho que talvez por é, é, eu acho que o Matrix ela ele dá uma carta em branco assim para elas fazerem o que elas quiserem a gente acha que a gente esquece exatamente isso que você falou é, tipo, Matrix foi tão foda, foi tão divisor de água, é uma obra de arte que vai ser tão atemporal que a gente esqueceu que talvez foi só um acerto, tá ligado? Que ela um acerto que nem foi tão acidental, foi tão intencional, né? Porque é um filme, cara, que eu assisti, eu assisti os três de novo, né, para poder chegar nesse. E o primeiro, cara, ele é uma obra que eu acho que ela é mais temporal hoje do que quando foi lançada. Hoje faz muito mais sentido, cara. Sim, esse negócio sim. dos algoritmos, das redes sociais. Internet. De, de eles criarem uma matrix, né, da gente, de ficarem sugando a nossa energia, que é o nosso tempo lá, com as coisas e tal. Cara, eu acho que faz, faz muito sentido. Eu assisti hoje e falei, cara, parece que esse filme foi feito hoje em dia. E ele ah. é até mais atual do que o 4, que foi lançado agora, sabe? Uhum. Não sei se elas pensavam muito nisso quando fizeram. É aquelas obras que, tipo assim acertar tudo ali culminou o roteiro, o elenco a época que foi feita, igual o Homem-Aranha 2, por exemplo, que a gente fala bastante, né? Que foi um filme que eu acho que eles nem pensavam acertar tanto, mas também é muito atual hoje, sabe? Sim, e aí se sim. for tentar recriar ou continuar, cara, aí acho que não dá tão certo. Eu acho que é o seguinte, eu acho que o principal deve ter sido que elas puderam trabalhar nesse filme. Esse, esse, esse novo Matrix agora tá com um cheirinho de tipo dedo de mais pessoas, sabe? Tipo assim, tem que ter isso aqui, ó. Tem que ter isso. Talvez, se você né? falar isso, não vai dar certo, entendeu? É, eu vi, tinha um comentário ali em cima que, pare... que foi muito engraçado. Que falaram assim: a Lana só voltou para estragar a franquia para ninguém mais mexer nela. <laughs> tá ela não queria deixar ninguém estragar, ela veio <laughs> é... Pra ninguém mexer mais nela. Entendeu? E parece muito isso. Eu acho que deve ser lá, mano. Porque, cara. Sabe quando parece que a parada não teve o zelo necessário do seguinte? Vamos lá, não tô falando que foi ruim, deplorável, gente. Ele só não é bom. É um é. filme ok, dá para você ver. Ok. Dá muito para você Sim. ver. Uhum. Entendeu? é Mas eu acho que o problema dessa, desse filme é que, cara, é Matrix. <laughs> Matrix é uma das coisas mais fodas já feita no cinema. Sim. E não teve a mesma repercussão. Que teve o Homem-Aranha. Que, com todo o respeito, também é muito foda. Mas não é o Matrix, entendeu? Tipo, com relação ao cinema, eu tô falando. Então, você não teve um. É... coisa sendo vazadas. Você não teve muitas coisas, tipo, conversas sobre Matrix. Você não teve. Parece que o negócio começou num dia e terminou no outro. Acabou. É, eu acho ah. que o problema, cara, não é nem ser Matrix. O problema é. Eles. Foram ressuscitar a franquia, sabe? Com o mesmo elenco. Literalmente, né? Já tinha acabado. Se o negócio tá acabado e você vai voltar, tem que ser um negócio incrível. Não pode ser mediano. Que nem você falou. O, o filme é o um filme ok. É um filme que dá pra assistir. Mas não dá pra você ressuscitar a Matrix para fazer um negócio ok. Tá ligado? Foi isso que eu sei. Eu tipo, mano, esse filme não era para ser ok, velho. Tinha que ser um negócio incrível. Igual foi o Homem-Aranha, por exemplo. Já que eles pegaram os caras lá dos universos já tinha acabado. Não tinha que ter mais, não, ia, não precisava mais fazer nada. Mas e é parece que foi uma produção meio escondida, parece que foi meio com vergonha, tipo assim, tamo fazendo aqui o Matrix, hein? É, T não teve muito, aqui fazendo. muito... Tipo, ó, olha aqui o Matrix viver todo mundo, tá ligado? Não teve tamo isso. aqui fazendo o Matrix 4. O máximo que teve de, de comoção foi quando teve a parada, tipo, que ia ter o Keanu Reeves Day, assim, que ia ser os dois filmes no mesmo dia. É, foi o, o Máximo. Reeves Day seria top. Mas, tipo. É. Pra mim Cara, não tem é, eu tenho empre... a gente tá vivendo na época dos revivals né uhum. assim, revival tudo tudo e aí entra a questão da criatividade e tal eu não acho eu acho válido acho válido a diretora, os realizadores do filme tentarem fazer um revival entre aspas diferente por mais que muita coisa não tenha funcionado para muita gente é mas eu acho que ao mesmo tempo seria muito mais legal para mim como fã da franquia e tal, aproveitar esse, esses temas que eles trabalham, como a tecnologia, as redes sociais, a gente alienado para caralho e dava para fazer isso. Mas por exemplo, pô, não dava para você trazer o Lawrence Fishburne, pelo menos, por exemplo, o filme ele passa 60 anos depois, né? É, mas não dava para você, ao invés de passar 60 anos depois, fazer realmente 20 anos depois, com o Morpheus do Lawrence Fishburne, o Morpheus mesmo. Com Pode até trazer novos personagens, para tipo a menina lá de cabelo azul, tentando ir atrás do Neil. Em algum momento se reúne mais uma vez o Neil, a Trinity e o Morpheus, assim como no primeiro filme, para tentar. Quebrar aquele sistema. Uhum. E aí, ao, ao mesmo tempo, você vai trazendo essas linhas narrativas e costurando dentro disso. Por quê? <laughs> Beleza, isso já foi feito no primeiro filme? Foi. Mas você traz para cá, você atualiza ainda mais para os tempos de hoje e você não desconfigura completamente o filme. Não fica um balaio de gato Mas você será não fica que trazido? teve algum problema com o Lawrence Fishburne? Ou que a gente cara, não, eu acho que, ninguém que não. Quem da mano. mídia sabe. É. Parece é, tipo... que. É... Eu acho, eu não sei, cara. Eu acho que não também. Será Mas... que a ideia era só renovar todos os personagens menos o Neil e a... e a Trinity? Pois é. Eu também não entendi narrativamente o motivo de ter passado 60 anos e não 20. Pois pra é. Mim, não... Pra mim, que isso, né? Ó, cara? temos um ponto aqui do Miguel, ó. Acho que. Caralho. Acho que não deveria ter enchido o um filme de tanto fan Talvez esse filme não era um filme para ter tanto fan mesmo. Cara, o fan ele pode existir, contanto que ele flua naturalmente no filme. Isso. Agora, quanto você toda hora fica se autorreferenciando, porque o filme ele, para mim ele até sofre um pouco, porque ele se autorreferencia o tempo todo, se torna um problema, pô. Você vai chegar na metade do filme, você já tá, beleza, eu já sei o que vocês estão falando. Que a trilogia original é isso, isso e isso assado, que o Bullet Time é tal, tal, tal coisa. Beleza, vamos Tipo, segue, saca? Eu acho que eles, de novo, vamos lá. Eu falei do plágio aqui de Star Wars, quiseram meter uma dia de da Força aí, dia de do, do Escolhido com a Trinity o New. É, eu acho que se você quiser queria beber nessa fonte, tinha que beber no primeiro filme é. da, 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 da nova trilogia. Tá Sim. ligado? Porque ele é um fanservice descarado, mas é ó, fluido, não atrapalha, tá ligado? Você apresenta o um negócio, ah, tem um sabre ali, tem uma frase ali, tem uma roupa ali. É tem que tem um no Homem-Aranha também, é né? Toda hora entra o fanservice ali, pô, é da hora, né? Cada momento. E olha que, que é fanservice chegando. descarado e dá certo não Homem-Aranha. Sim, e é muito mais até do que o Matrix, na hora Exato. que quando começa as coisas, parece que é tudo ali é um service não só aos filmes, mas aos memes também. O né? problema o fanservice Sim. é ser. O flashback é aí o é problema que me incomoda é o flashback. Se eu fanfare, assisti tá os ligado? três filmes de vez, ele precisava de flashback. Eu lembro das coisas. <laughs> tipo, é porque, tipo, assim, ao mesmo tempo que eles estão tentando com o filme falar para galera, tipo, nossa, olha como a gente é inteligente, mas ao mesmo tempo eles falam, porra, mostra as palavras para falar burro, tipo, burro. É, eu me senti meio você é, tipo, assim, né? tá me tratando como burro. Ou como inteligente? Eu não entendi. Gente, se quiser, eu vou lá e ver a porra dos filmes. Não precisa jogar na minha cara. É, Deixa em é aberto. Que... Deixa eu pensar. Tá é, ligado? Mano. Deixa porra, eu pensar. Cara, o primeiro Matrix foi lançado em 99. Até hoje. Até hoje. 23 anos depois. Tem canal no YouTube fazendo teoria do primeiro filme. Entendeu? Então, tipo assim, não precisa mastigar e expor tudo que você tá mostrando no filme porque as pessoas elas vão quebrar a cabeça elas Ô, vão Lucas, tentar entender antes desse vídeo de on, de ontem ontem que você lançou, foi ontem foi isso o vídeo foi de Matrix? sábado, é. sábado. Uhum. você quando foi o último vídeo que você tinha falado sobre Matrix você lembra cara eu, devo, eu fiz um vídeo falando das minhas expectativas para Matrix há mais ou menos um mês e meio deu bom esse vídeo mas é razoável. Deu, viu. Mas deu, viu? Deu, deu, deu. Deu, viu? Deu deu, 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 deu. Pelo deu. menos a sua média você alcançou. Deu, deu, deu. Então sim. é um filme de 20 anos, sei lá quanto, que até hoje tem interesse da galera, velho. Exato. É simples assim. Do canal do Elegas, que era pra ter que hoje, mas infelizmente ele não pôde vir, é o vídeo com mais viu é Matrix, caralho. E não era na época... Ele não fez o vídeo na época do filme agora. Ele fez é. um vídeo totalmente atemporal lá, que... Ele... E é isso, cara. Entendeu? É. é uma parada que só de falar Matrix já já deu curiosidade na galera. A Ou galera pe... usa Matrix como um termo técnico, né? Falar, ah, a gente vive na Matrix, né? Virou o cultura usa... popular, cara. Virou de cultura qualquer popular. Qualquer parte do mundo. O pessoal só. Oh, rapidão uma pausa aqui ó, só quero pedir pra galera que tá aí ó, temos 95 simultâneos vocês são muito foda, quero pedir pra todo mundo se inscrever aqui tá, pra até pra vocês poderem mandar mensagem no chat, manda super chat aí, manda áudio no whatsapp só botar exclamação grupo aí, vocês podem mandar mensagem ou coloca aqui pra gente tá participa do papo com a gente, tô vendo vocês aqui no chat muito legal, para de flodar aí os babaca, entendeu fica falando bosta, vem com a gente na conversa que é muito mais legal, entendeu se não quiser também, vá pra casa do cacete ó entendeu, é isso, continuamos o papo aqui Tá? Ó, sou muito bravo, sou muito. <laughs> Laurence Fishburner, brincadeira. Cara, vocês tiveram a impressão de que esse filme é meio que uma tentativa de crítica aos filmes, por exemplo, da Marvel, e no fim das contas, não necessariamente só da Marvel, né? Mas tipo Marvel. E no fim das contas, ele acaba sendo um filme até relativamente marvelizado, não à toa. Que o filme tem uma cena pós-crédito terrível. <laughs> lá no finalzinho dos créditos, você precisa ficar uns 7, ou 8 minutos esperando. <laughs> Eu nem vi a cena pós-crédito. Eu também não vi, não. Tá vendo <laughs> cara, vocês não perdendo. Velho, sabe a mesa dos roteiristas lá do, do filme e tal? Discutindo? Os caras falando, pô, a gente precisa fazer. Uma Matrix de, de gato. E a gente vai chamar ela de Catrix. Catrix. Isso, acaba. É isso. Eu me senti um otário, mano. Eu <laughs> me senti um otário. Se eu já tava insatisfeito com o filme, eu saí tipo, mano... E, e talvez seja isso, né? Talvez ela, ela falou, nossa, vocês ficam aí 10 minutos esperando pós-cena, pós-crédito de filme de super-herói. Que às vezes é um negócio de 10 segundos e não fala nada. Mas, ó, posso falar? Qual é a chance? vou perguntar os dois essa. Da gente tá zoando de uma coisa que daqui a um tempo a gente vai ver que é, foi genial esse vídeo, esse filme. Porque assim. Eu quero ver o primeiro cara. Não sei se vai ser você, Lucas. Não sei quem vai ser. Que vai pegar e vai destrinchar esse, vi esse filme. E vai dar todas as nuances psicológicas, filosóficas, é, social. E aí a gente vai ver, meu Deus, que filme! Qual que é a chance de vocês acham, disso acontecer? Assim? Cara, eu tô, tô aqui que zoando. Eu tô, eu tô, tô muito que... com medo, tá ligado? <risos> <risos> tipo, não ter entendido só o filme, sabe? É. <laughs> Cara, eu. eu, assim, eu não posso falar, porra, isso não vai acontecer que a gente não é, a gente não sabe. A Blade Runner foi massacrado na época e hoje é um clássico, né? O primeiro. Então, é. assim. É... A gente tava falando, tava falando com o Carioca antes, tipo, porra, é, acho que vai sair no final de janeiro no HBO Max, o Matrix Resurrection. E eu quero rever, eu quero dar uma janela de um mês e realmente, pô, ver se eu mudo a percepção e tal, com alguma coisa. E corre o risco do filme ou melhorar ou piorar? Corre o risco do filme piorar também. Eu entendeu? acho que corre o risco de melhorar. Ó, vou falar ah. do, duas opiniões polêmicas aqui. O Luiz não estava semana passada porque ele também estava doente, então vou lançar aqui eu na frente dele. até hoje, cara. Tá na piscina <laughs> e até hoje. É. Ó. Eu acho que pode haver a possibilidade muito grande desse filme do Matrix melhorar e do Homem-Aranha sem volta para casa piorar um pouco. Cara, o Homem-Aranha Sem Volta para Casa, eu nem cravei na época quando eu saí do cinema assim, que era o melhor filme do Homem-Aranha, como muita gente falou, por causa disso. Eu quero esperar passar o um tempo e ver ele de novo, sabe? Eu já tô pensando algumas coisas duas semanas depois de ter visto, e assim, já dá pra ver que não é um filme tão genial assim, tá ligado? Eu e não eu não acho responde. que a gente não teve o hype necessário para ver esse filme do Matrix também. Que imagina é. todo mundo de bonde, de sobretudo, óculos escuros e do cinema. É, sim, tá. Mas mesmo assim, o Homem-Aranha é um filme que empolga. Ele é um filme é. que é épico, tá ligado? Sim. A atuação do Toby, do Andrew, de todo mundo ali, tá com vontade, tá com energia. É feito para fazer Até o Tobey se superou na atuação, o Keanu Reeves não. Cara, o Tobey se superou demais nesse e filme, velho. E ele é velho. ruim. Agora eu posso falar bem... Ele é ruim como ator, assim. É não, a vai te matar, hein. Não, não é, como, a... como aranha, ele é ótimo. Como cara, ator, se isso homem uma aranha 2, velho, não tem como é o cara fazer o um filme daquele. Não é ruim, não. É ruim. Ele não é ruim, Luiz. Ele não é ruim. Ele pode não ser um gênio, pô. Não é o Robert De Niro da vida. Não é. Não é, não é nada de falar, Eu vou te falar. Eu acho ele que o caso do Tobey Maguire, do Keanu Reeves, é até parecido. O Tobey Maguire, ele é um cara que em tela <laughs> na maioria das vezes, ele funciona. Ele é carismático, é, ele, ele é, é um carismático. cara que tem, né? Então, assim, isso funciona muito, cara. Tem ator que, que às vezes o cara é um puta ator, mas em tela ele não consegue ter uma presença tão marcante. Esses dois caras, pelo menos nas principais coisas que eles fizeram até aqui, eles marcam. Não, ator, o uma Maguire em tela. Porra, o Agora vocês vão me desculpar, mas para mim quem manda melhor é o Andrew Garfield. Ali. Também acho. Que rugi, Sim, demais, demais. Carisma, de interação, de expressão facial é o Andrew. Mim, é o o Andrew, ele passa que três. o aranha dele sofreu por muitos anos. Ele é o melhor a todos os três. Ele mostra todo o sofrimento, cara. É incrível. É incrível Ex mesmo. Ele imprime muito bem, cara. É, é muito foda. Ia ser bem legal se eles fizessem mais alguma coisa com eles. Assim, e é por isso. causa dessa atuação dele, eu acho, que começou a campanha para espetacular Homem-Aranha 3, cara. 3, é. A atuação dele empolgou de, demais para ver o que aconteceu com ele. Tá por favor, Luiz, qualquer é hashtag pro o pessoal lançar no Twitter, na rede social: D-A-M-S-3. Maker, Por favor. Eu acho que merece, merece. merece. Ia o Edu merece. Merece. Eu, eu acho também, tá. Só não faz o Matrix do Matrix 5, tá? Por favor, deixa não, já é morrer. Assim. Oh, o que o Andrew <laughs> entregou nesse filme é o que faltou o que entregar, eu acho, sabe? Um pouquinho. Só que o problema é que o Andrew é muito Exatamente. mais ator que o ano, tá ligado? É isso. Que é ah, problema. mas o Andrew não era só, não é só atuação, cara. Ele que ele tava feliz em estar ali, sabe? Ele entregou tava, mesmo. Tava feliz. Mas Agora... talvez não era porque o filme já tinha fechado o Matrix. O Matrix já tinha fechado. Pode falar que o filme 3 é ruim o que for. Ah, mas o, 3 o filme é, 3, o 3 é ele, mas ele, aponta, ele deu o fechamento pra parada. Ele deu o, o fechamento pra o parada. O Rio quase não aparece, o filme todo é ele. Não, não ok, gente, quase. mas esse filme já tinha dado fechamento, tá ligado? Eu acho que todos os atores já estavam com aquela. Ok, pode não ter sido o melhor <laughs> filme, mas fechou nossa história aqui. É. Entendeu? Tipo, eu não vi motivação deles voltarem. Sabe, uh -huh. a molecada nova lá, o novo Morfeu, a nova, os novos personagens, eu entendo, ali tá ótimo ali eu entendo eles estão motivados tal mas os outros dois os remanescentes são e aí mas a Carrie tava bem no filme ela tava tá não ela tá bem é, é tá o Keanu cara o Keanu acho que tinha que estar tá mais sabe mais New faltou ele parecia só o Keanu ali ele não parecia o New tá ligado ah eu acho que foi o que faltou cara, cara. E, e tipo assim é... eu tava eu tava pensando vocês estavam falando aí tipo eu, eu gosto e eu consumo e eu produzo conteúdo muito mais sobre filmes que são como Matrix, uhum. filmes que se propõem a ser mais cabeça, e não sei o que, transgressores do que filmes de super-herói. Porém, eu gostei bem mais de, de Homem-Aranha. É, sem volta para casa, do que esse Matrix. Te deu mais reflexão da vida, vê bem. Ah, é. Cara, não é nem isso, mano. É tipo, é porque é um filme que ele sabe onde ele tá pisando e ele é coerente, sabe? Eu acho que ele é coerente. Mais uma vez, igual você estavam falando aqui agora há pouco. Não acho o filme perfeito, acho que o filme tem um monte de probleminha ali, mas o entretenimento e o que ele se propõe é tão legal, é tão divertido e tem tanta energia. É uma parada que tem energia, que você fica vibrando, que é tipo, vale, vale muito mais a pena, entendeu? Sim, sim. E o Matrix, ele abraça é, um discurso, ele abraça um, um formato, que é um formato pretencioso, mas que ele não se segura, mano. Ele, ele não, não se entrega. segura. Ele, ele, ele quis não... se levar muito a sério, entrega, eu acho. não emprega. É, eu Homem acho que ele quis se levar cara. muito a sério. O Homem-Aranha, ele é um roteiro simples, cara. É, o roteiro do Aranha Verso nos quadrinhos já é um roteiro simples que é feito só para unir os aranhas. Você for ler a história dos quadrinhos é assim. E o filme uhum. é a mesma coisa, cara. É o mais simples que eles podem Mas o defendem, problema que não ali. dá para ele ser simples o Matrix, mano. Eu acho que é esse que é o grande não, o problema. O Matrix não precisava ser simples, tá ligado? O homem-aranha que eu tô falando é isso. O roteiro é o mais simples possível e é só os atores se unirem. Mas a energia, a entrega faz sua experiência legal. Agora o Matrix é o oposto, tem um roteiro totalmente elaborado com tudo que precisava ter, sabe, para ressuscitar a história, complexo para agradar os fãs de Matrix, mas não tem entrega, não tem energia. Ô, ô Lucas, foi você que falou trabalho. que parece que é um revival, na verdade não, um reboot, não é nada. Não é um revival. Para é mim é um revival. revival. Para mim foi só é. para galera se reunir ali e fazer um bagulho. Você tá ligado esses especiais que a galera faz de Friends? Reúne os atores para tomar é. um café e trocar ideia. Igual pra do Mato É, quase no pedaço. Isso. é uhum. tipo isso. Sabe? É quase Aí... isso aqui tentando ser complexo e mudar a coisa das franquias anteriores, né? Exatamente. Tentando ser complexo, tentando falar: nossa, ó, a gente fez isso aqui, mas na verdade isso aqui beira o vergonhoso. Não precisa, mano. Uhum. Sabe? Tipo, pega o que você tem de melhor nos três primeiros filmes. Traz para cá, inclui esses pontos que a gente já falou aqui da tecnologia atual, igual acho que foi o Luiz que falou que, que conversa até mais, né, do, do que o, o 99 na época do 99, que hoje a gente tem uma alienação maior, né? Sim. E aproveita isso melhor. E, o, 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 o argumento principal não foi esse. Eles podia argumento... ter usado aquela coisa da fake news, sabe? Da pós-verdade, que hoje em dia. Ninguém Aí. sabe o que é verdade, o que não é. Não Eu esperava é, muito sim. isso no filme, cara. Tipo, sim. eles não Matiz atualizaram é verdade, nada. Não é fake. É. O Exato. máximo que eles atualizaram é que, assim, ah, agora os humanos têm uns celularizinhos, tá ligado? Mais da e hora. É no jogo lá da e, e o daí. jogo, e acabou. Tipo assim, eles não, não exploraram. Tipo, cara, vamos lá. Eles. Esse pedido de desculpa no começo aí da Lana, assim, ó, ah, mano, a gente fez o Bullet Time, mas, cara, a gente precisa de uma coisa inovadora. E, meio que assim, desculpa, eu não vou conseguir fazer uma coisa igual. Uhum. Mas eles podiam ter feito não na questão visual. Na questão de roteiro? Eles podiam, na questão de roteiro. Eles podiam inovar muito na questão de roteiro. Sabe, tipo assim, ó. A... Lembra aquela parada tecnológica, aqueles efeitos? Mano, a gente não vai conseguir fazer melhor agora. É uma evolução que vai durar daqui. A gente já foi muito mais à frente do que a gente imaginava naquela época. Aquilo então, que assim... a gente fez é o atual hoje, tá ligado? É. Então, <laughs> assim, aquilo já foi foda. Então a gente vai, vai botar uma parada na cabeça de vocês. E beleza? Vamos pensar junto? Aí faz todas essas críticas aí que o Luiz falou. Ia assim, ser uhum. incrível. No máximo que eles é esse, jogam. Cara. No máximo eles jogam lá algumas questões, tá ligado? Que tipo, ah, não tem que ter as amarras do sistema, de não sei o que, de não sei o que lá, de toda hora você fala <laughs> das coisas binárias, não binárias, entendeu? Que aí você entende mais ou menos o porquê disso, até porque tem muito a ver com ela, é, como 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 pessoa, você entende muito isso. Mas faltou aprofundar mais isso, cara. Eu ia comprar pra caralho. É. Porque era um filme para isso. É. Não e vocês Entendeu? não acham que quando eles tentam fazer uma coisa entre aspas nova para tentar pelo menos igualar a câmera lenta ao bullet time, que é naqueles momentos do analista onde uhum, ele fica tipo ponte. rapidão tremendo, é. velho ficou tosquíssimo aquele. Eu frente, já vi mesmo, isso véi. no flash. É, eu lembrei, da série, <laughs> eu lembrei do Flash Time. Louco, mano. Tem uns episódios lá do Tartaruga que ele para o tempo e ele fica andando e o Flash... O cara... sinal do, do X-Men, cara, aí com o Mercúrio. o Mercúrio também. Porra. também. Eu cara. falei, cara, ele virou velocista, velho. Como assim? Não, e eu te digo, o do Mercúrio é bem melhor. Muito, a muito melhor, cara. Muito, muito melhor. O do Mercúrio Aqui é a melhor eles... cena na história. Nossa, naquele, é foda. Eles levaram um mês e meio pra filmar aquela cena. Aí, tá vendo? <laughs> pois é, mano. E aí eles tentam fazer uma coisa meio... E aí você vê a contradição, porque o filme fica falando, nossa, nós nunca vamos chegar a esse ponto do boletar, mas ao mesmo tempo eles tentam fazer alguma coisa que realmente. Aí, beleza, eles acertam porque não chega nem perto. Sabe? O é o negócio que a série do Flash faz desde 2014. Não, né? o Rosamente. que vai ser inovador? A gente vai deixar o Keanu Reeves parado aqui, congelado, <laughs> e vão botar uma, um cara andando em velocidade normal e às vezes acelerando ele. É um o Money Challenge que eles. Inovaram ali. Tem os canal de YouTube que faz melhor aí, hein? Se deixar. <laughs> tá ligado? Verdade. Tipo, cara, eu, eu, eu assim, eu acho que ela se colocou muita pressão. A Lana e eu acho também que ela não deve. Eu acho que Matrix não deve ser um filme sozinho. Tem que estar tá ou as duas ou ninguém dá pra na mão de outra pessoa, entendeu? É Porque eu acho que ele não teve equilíbrio. É um filme que ele não tem equilíbrio, cara. Sabe? E você vê que tem uma cobrança. Eu acho. E de novo, eu acho muito que aquele começo quando eles começam a zoar com o Bullet Time, tá ligado? Quando eles começam a falar <laughs> dos, do, do, dos objetos que tem em Matrix, sabe? De falar o que é foda o que não é. Eu acho que é muito um pedido de desculpa antecipado dela já. Tipo gente, eu não vou conseguir fazer a mesma coisa. Seja porque é. eu com orçamento suficiente, seja porque sei lá o quê. Mas eu achei um pedido de desculpa ali, cara. É, se for um pedido de desculpa, eu acho que funcionou porque teve gente que que curtiu o filme. Você vai ver nesses é, agregadores de crítica, tá com uma nota até ok, tá tipo. Seis, é 60 e poucos porra. 69 eu tinha visto no Rotten Tomatoes, mas deve ter um pouquinho. Mas não, não é, é justo cara. essa nota? Vocês não acham? É justo, é ok. O filme não é ruim, é. ele só não é o eu, que... eu Inclusive, é uma nota bem parecida, velho. Pra vocês verem, eu, eu no meu vídeo eu dei 6,5. E aí um, teve um cara Nossa. que ele comentou assim: Porra, quanto te pagaram pra você dar 6,5 pra essa merda? O cara achou ruim eu ter dado 6,5, sabe? Tipo, uh -huh. Porque ele não, não é uma nem merda filme. O filme. nem ruim. Tipo... ele só não é tão incrível quanto a gente que é fã da franquia queria que fosse. Ele... É tipo não... assim, a gente não vai atrás pra ver pela segunda vez, é. mas se aparecer aqui no streaming, se aparecer na televisão, se a gente ver alguém assistindo, a gente vai parar pra ver. É que não falei pra vocês, mano, é porque não era pra ser ok, velho, imagina eles decidirem trazer o Tobey Maguire de volta e fazer um negócio ok, ia é. ser uma bosta, entendeu? É decepcionante, era pra ter sido incrível, tá ligado? E não foi incrível, esse é o, o que eu senti assistindo. Era pra, pô, trouxe o cara depois de 20 anos quase Todo mundo ali Vai reviver o negócio que tinha acabado para fazer um filme 6,5? e meio É isso que é o chato Por isso é que chato. é o que decepciona Não é que o filme é horrível, entendeu? Vamos lá, agora reabriram Matrix Uma pergunta para vocês agora Reabriram Matrix Gente, eles não fecharam, desculpa Esse é, filme, não filme não tá é tipo fechado abertura. Ele Chover tá tudo, aberto para mim Eu acho que ele não tá fechado é, ele estava fechado <laughs> antes do Matrix, para mim. É, estava fechado. fechado. E eu tinha morrido já. Pô. Vamos é. lá, reabriram. E Matrix não é uma ferida que pode deixar sangrando. É. E, e vocês acham que a Warner arrumou um problema para si mesmo agora? A Lana falou que a ideia dela, dela, né, é não fazer uma nova trilogia. Esse filme, segundo ela, não é o início de uma trilogia. Realmente era para funcionar sozinho. Porém, como a franquia ela é muito grande, ela chama muita atenção, eu acho que a Warner não vai deixar essa franquia sozinha, cara. Tipo, largada, entendeu? E aí, se eles forem um pouquinho inteligentes, um pouquinho. Cara, você quer fazer coisa de Matrix? É inevitável, porque dá dinheiro, porque dá bafafá, como o povo fala. HBO Max. Cara, faz com. Faz com novos arcos, novos deixa nil para lá ou então faz como se o nil fosse uma lenda, a trinity fosse uma lenda. Só que aí você traz uma coisa mais não tão dependente dos filmes anteriores, que não faz igual a ser... Mandalorian fez com o Star Wars. É pronto, isso, você pronto. cerca a história principal. Você, pronto, vai... você quer você fazer um momento cria... épico, cria personagens igual criou o Mandaloriano, igual criou lá o Grogu, vai criar todo mundo. Aí, você quer fazer um momento épico? Faz o Neil aparecer em um episódio só. E aproveitando, Bom. amanhã tem especial livro de Boba Fett aqui, com o João Jedi e Norton, porque na quarta-feira estreia o livro de Boba Fett. Muito obrigado, Luiz, pelo, pelo, Pela, pelo por esse gancho, viu? Você uhum. foi um ótimo escada agora. Mas então, <laughs> eu acho que... É, e, e você falou uma coisa, Luiz, que, que é o que eu penso. Matrix podia ser muito novo Star Wars, desde lá de trás. E porque. vou explicar por quê. Porque... É, o animatrix não é uma coisa ruim, tá ligado? o jogo, ok, ok, eu não tenho esse, eu, tem pessoas que eu sei que tem apego para esse jogo, e eu, ok, tá ligado? e é uma coisa que você pode ter um universo tão grande, seja dentro ou fora da matrix, que você pode ter várias coisas, que nem você tá falando, dá para ter histórias paralelas. É um tipo, universo gente muito grande, cara, muito grande. a gente já sabe que o Neil e a Trinity estão lá refazendo a matrix, tá bem claro isso. então os dois vão passar um tempo na Matrix e tá dando merda lá em Ion. E o que, que a gente vai fazer? Ah, Faz, dá para fazer uma parada meio de espionagem, se quiser. Dá pra fazer uma parada fantástica. Dá pra fazer uma parada, tipo, tudo que eu quiser. E ali. eles deixaram um gancho que o Neil quando tava lá, acordou outras pessoas. Que ele não pode ter acordado ao longo desses 60 anos que eles deixaram aberto. Sabe? É, não, dá no pra eles filme... criar muitos personagens ali, cara. É. No filme, vocês sabem que tem uma piadinha que eles... Vocês lembram da piada do, do spin-off? De uma sim, série? Sim, sim. Tem essa piada. Então, assim, será que é uma piada ou será que é. E aí, vocês gostaram? Vocês gostaram? Vocês gostaram? Vocês gostaram? Vai bem, ser mais ou menos assim. É. De ter uma série dentro do universo de Matrix. Pode acontecer, entendeu? Imagina. E ser as irmãs Watch House, igual o pô, Mandalorian que faz é o John Favreau, do CM. Então pega outra pessoa pra fazer, sabe? Uma pessoa talentosa. Tem, então, que pode ter, tem que ter um Kevin, como se fosse um, ou um Kevin Feige da Marvel ou um David Filoni de Star Wars ali pra comandar esse universo, tá ligado? E não pode ser as irmãs Wachowski porque ou é as duas ou não é ninguém. Já dá pra, meio que dá pra ver isso. Entendeu? Sim, é. Tem que ter é. uma, um produtor muito foda. Usa elas como consultoras, sei lá... Mas tem que ter. Eu acho que dá é. pra fazer muita coisa com Matrix. Eu acho que a Warner arrumou um problemaço pra si eu mesmo. acho que a parada, cara, é começar fazendo um negócio despretensioso e bem feito, igual foi o Mandalorian, sabe? Mandalorian Exatamente. chegou sem pretensão nenhuma, cara. Só pra ser ali pros fãs do Star Wars mesmo. E virou o que virou. Abriu 10 séries agora, entendeu? Então, Matrix, eu acho que esse seria o caminho, sabe? Porque e é uma franquia de um. Imagina você, cara, você vê lá. A série do Demolidor da Marvel tinha uma cena de porrada muito massa, cara. Pô, tu faz uma, uma série de Matrix mais despretensiosa porradaria. com porradaria. Aí você né, traz umas paradas existencial também ali, mas é um dos vários elementos, porra. Não, não precisa desvalorizar esses elementos que a galera gosta pra caramba, porque a galera vai gostar e vai querer consumir mais, entendeu? Dá pra ver. Dá para Cara, eu, eu tô com essa ideia de bagulho de espionagem, mas é verdade, tá ligado? E aí? Conflito humanos e máquinas. Vamos aprofundar essa parada, tá ligado? De, em várias frentes diferentes. Tem o macro, que é o quê? New, Trinity e os pica também das máquinas, tá ligado? E aí tem a ralhazinha ali, o, o submundo ali. Cara, urbano, sabe o que eu pensei agora? Eu pensei um tá negócio assim podia ter um programinha ali da Matrix bem menor que tipo não tá ligado com toda ela grande mas que pô é responsável por manter as pessoas entretidas em alguma coisa um programinha aí tem uma força-tarefa pequena lá de Zion para combater esse programinha e aí fica essa coisa de espionagem assim sabe não, não eu acho Matrix, que o Morfeu o Morfeu programa lá dentro da Matrix fora da Matrix eu acho que funcionou demais tá ligado eu acho que ele funcionou demais como, como, um, como um programa. Naquela hora que ele invade lá onde tá o, a, a, o berço lá do, do Nil e da. Não, o berço da Trinity. Eu acho que funcionou muito. Entendeu? Eu acho que umas paradas assim, eu acho que funcionam demais, cara. Sabe? Tipo uma parada que você não precisa ter um, um orçamento gigante. Porque você faz ali. constrói um mundo ali. Entendeu? Faz uma parada mais contida. E aí você vai estancando o sangramento. Porque eu acho que tá. Tem uma ferida aberta agora. Que tava fechada. Entendeu? A galera não gostou do Matrix 3, mas tava fechado. Todo mundo ainda tava com aquele êxtase do primeiro. Sabe? É verdade. Não, é, pra mim, acho. sempre foi o primeiro. Eu vi os dois assim, só pra continuar. Mas não, o principal mas eu é o acho que Matrix Revolutions é tão chato, cara. Porque ele é, tipo. Ele envolve uma politicagem. É uma uhum. parada. Que, nossa, é muito chato, é. velho. Sem contar. Tirando uma outra cena de porradaria ali que é legal mas tipo assim 80% do filme é é, é é maçante então esse filme ele sendo ok ele consegue ser até um pouquinho melhor do que o Revolutions entendeu uhum, então consegue. eu acho que é eu acho que se a Warner vier aí em 2023 2024 com uma série de Matrix a galera ainda vai assistir com boa vontade Sim. entendeu ainda vai Vai dar uma, uma moralzinha por conta de, dessa esperança, né? De tipo, pô, será que agora eles vão fazer uma coisa mais coerente, mais. É, eu acho que vai ser o mesmo do Star Wars, né? Mesmo depois lá do Ascensão de Skywalker, que a galera xingou pra caramba, assistiram uma Mandalorian, todo mundo foi ver. Sim, é. mas você já emendou numa produção que meio que salvou, tá ligado? É, e, assim Mandalore todas as, salvou, as pro... E eu acho que todas as produções de Star Wars, elas salvam os filmes que são ruins, <laughs> tá ligado? As animações são muito boas, as séries são muito boas. Eu, eu, eu assim, eu tô com medo tremendo do que a gente vai ver quarta-feira com, com um livro de Boba Fett. Sabe, eu tô com medo tremendo porque é um dos personagens que ele não. não nunca teve a devida importância, mas tem uma, uma legião de fãs, assim, incrível. Já tinha morrido. Já né, tinha. já ressuscitaram mano, o cara. Tá ligado? Ressuscitaram, ressuscitaram o cara. Vamos lá. E aí? O que, que vai acontecer agora, sabe? Mas assim, tá, mas eu tem acho... um argumento para isso? para eles terem ressuscitado? Cara... Ele só sobreviveu do ataque lá né, Eles vão dar esse argumento, na verdade, na quarta. Mas a, a, a parada é o seguinte. Ele morreu no filme, mas todo o universo expandido ele estava vivo. Tá ligado? Já mostrou em várias coisas o universo expandido, tudo bem que não é mais Canon, né? Os livros, etc. Mas muito material já mostrou que ele tava vivo. E ele tem uma, uma, uma fanbase gigantesca. E ninguém entende o porquê, porque foi um cara que apareceu tipo. Ah, visualmente ele é legal, cara. Ele parece os clones lá, só que é verde, mano. Eu é. Eu achei ele da hora também. Então, e aí, ele é muito da hora. meio que ele sempre esteve vivo. E fez muito sentido ele estar vivo no Mandaloriano, porque ele usa uma roupa Mandaloriana, embora ele não é. seja. Entendeu? Então acho que assim, fez muito sentido ali. Mas tá bom. E agora? Ninguém esperava uma série solo dele. É. Ninguém. E aí? É porque é um, é um personagem que apesar dele ter morrido teoricamente lá atrás, ele era muito querido, né? Tipo, pelo era. público. Ele tem um apelo popular, ele tem um visual bacana. Não à toa que a própria série eu não acompanho muita sem contar os filmes de Star Wars eu não acompanho muitas séries é muito mas o Mandaloriano foi foi tipo um sucesso e eu acho que o personagem foi muito inspirado no próprio Boba Fett né ou eu tô enganado ah, parece, tô parece. não parece é porque é, é, tudo mais ou do, é, é tudo mais ou menos do mesmo clã ali né então tipo meio que as armaduras se parecem o jeito de lutar o jeito de se comportar alguns são meio que anti heróis nessa nessa, nessa raça tá ligado Outros ah. são mais. É uma, é uma raça guerreira, vamos dizer assim, sabe? Toda inspiração é guerreira. Então, por isso que eu falei, fazia muito sentido o Boba Fett estar tá ali naquela série, sabe? Eles reviverem o personagem pra estar tá ali naquela série, sabe? Eu agora eu quero ver ele. Solo, o Temuera Morrison, que é o cara que lá desde os, do, do, das prequels, no episódio 1, que ele fez o Jungle Fett, é um bom ator, tá ligado? É um cara foda, um cara legal, um cara que se preparou. Mas eu quero ver, porque assim, é a mesma coisa. Que fizeram com o Matrix agora. Vocês pegaram uma, eles pegaram uma coisa muito grande e transformaram em série. Não eu, não, eu não penso nem nisso é. do Boba Fett, cara. Isso para mim é a série do wb One. Eu tô muito curioso pra ver. Mas o Obi-Wan não do vai levar pra lugar mundo. nenhum. Mas o Obi-Wan não leva pra lugar nenhum. Vai ser uma parada contida, uma minissérie. Essa leva, porque essa é uma das séries que vão culminar no mega evento. E aí, o que, que eles vão fazer? O do uhum. Obi-Wan, se der errado, só esquece que isso daí aconteceu, entendeu? É, então, Porque tipo já morreu. Ele de... já sabe dos da história. Ele dele. morreu. O Darth Vader, que vai aparecer que vai ser o mesmo ator, que fazia o Anakin, vai voltar também. Cara, eu tô muito curioso para ver o que, que eles vão fazer nesses anos, até ele virar o Ben Kenobi, sabe? E Star Wars não tem problema de tirar as coisas do canon. Tá ligado? Não tem problema. <laughs> ele só tira. Deu errado? Não era canônico. Não é, ele, tem sei, problema. Sei. Não tem problema. Então, assim, não. ok. Mas vai ser ele treinando o Anakin ainda? No não. Dia? Não, vai ser depois do episódio 3. Eu S acho que vai ser ele descobrindo aquela habilidade de ficar morto vivo. E... Episódio 3, ele, ele se isola <laughs> pra cuidar do Luke, certo? certo. E passa, se não me engano, 20 anos. Eu acho que é isso. 20 é anos. anos 20 então, meio anos. que eles vão... É vai ser uma minissérie, então não vai, não tem como ter outro, segundo, outras temporadas, tá? Porque também a história do Obi-Wan não tem é, como. Acaba. É. Você sabe aonde acaba? Então meio que eles, porque assim, ó, No Star Wars é tudo ligado, né? Então meio que no, no, no a gente já viu no filme como ele morre, a gente já viu na série do Rebels como que ele, que ele, que ele uma parte dele lá em Tatooine, tá ligado? Então o que acontece? Então, meio que você tem algumas umas lacunas já preenchidas desses 20 anos. Então, meio que vai ser o que que. uma aventura isolada. Tá ligado? Provavelmente alguém vai chegar lá, oh, ô, tô... a gente sabe que você tá aqui, precisamos de um de um, de um Jedi pra ir resolver um negócio lá na casa do cacete, longe de tudo, e aí depois você volta pra cá. Entendeu? Provavelmente vai ter um embate ali, que eu não sei se vai ser físico, ou vai ser aquele Wi-Fi da força que nem teve no. Nessas últimas. Da força, é. <laughs> tá ligado? Que nem o Luke fez. Não sei, mas ele vai. Eu acho que é uma série pra mostrar. E aí? Como seria este Benkenob do. Qual que é o nome do ator mesmo? Meu Deus, esqueci o nome. Tá é lá. o, o Ivan McGregor. Ivan McGregor, com esse Darth Vader, que eu não vou falar o nome do ator, porque eu odeio. Ele. Não quero falar, eu que é queria É o, falar. Man, o Eu não queria falar. Eu mas, dói é, mas minha, esse minha bicho boca. vai voltar com a armadura do Darth Vader? É, é isso? é só isso. Ele só eu vai acho estar que vai lá ter dentro, alguma cena tá dele com maquiagem com a cara toda que. É, porque só isso. Porque é sofrido? Porque é sofrido. Porque ele é sofrido atuando. É, ele é oh. muito ruim, ele tá parado, né? Ele não atua faz muito tempo. Keanu já. e Toby é são viver. gênios perto dele. Tá o Tobi é gênio perto de qualquer um, cara. Não fala do Toby perto de mim, não. Ah, tá bom, tá bom. Tá bom. Toby é um gênio, cara. E é. um filme só ele conseguiu dominar o mundo. Fazer a galera pedir por ele por 20 Nossa. anos. Aí, Meu nesse filme. filme que ele aparece, a gente vê que o Andrew é o melhor. Mas aí, voltar. É, mas o André é o melhor mesmo. Mas ele é genial. Ô, pessoal, considerações finais sobre esse filme maravilhoso pra gente encerrando a nossa live? Esse filme, como o Lucas disse. Não, o, o, o Lucas. A chamada do seu vídeo. A, o título do seu vídeo é a melhor coisa. O título do seu Cara, vídeo de Matrix é a coisa que mais que legal. É melhor do que o título do vídeo. É você indo nos comentários e a galera louca, tipo assim, você errou! Oh! E no, a galera não entende. Algumas pessoas entendem, mas tem muita gente que fala, cara, você é burro. Porque eu, eu falo, Luiz, tipo assim, quando o filme é bem meia-boca, eu sempre coloco, é um dos filmes já lançados, aquele meme, né? Ponto. Famoso até. E a galera acha que eu sou dislexo, que. E foi isso, mas é para mim é um filme, cara. Vou dar uma segunda chance para Matrix 4 em breve, daqui um mês, vamos botar daqui um mês, mas eu corre grandes riscos de ser um filme bem esquecível, assim. Eu também por acho. tudo que a gente falou e por... por essa bagunça que ele é. Ele parece que ele não sabe muito bem onde ele quer ser, sei lá. É, Aí, tra... Se eu só dar um xingo aqui, é. O meu amigo, o Neuromágico, tá? Esse, é, esse ser humano, que eu posso dizer, deplorável, ele tá aqui. Porra, que legal não saber que o Lucas ia em qualquer podcast. Você vai em podcast que copia a gente, o que você tá falando? Abraço, viu? Saudade de você, Nibon. Nossa! <laughs> Voltando. Mas Fala é aí. isso, mano. Então, na minha opinião, cara, o defeito dele é não ser um filme épico, incrível, sabe? Ele era para trazer coisa nova, de igual foi o Matrix 1, sabe? A gente falou que eu esperava muito dele trazer essa coisa das redes sociais, da pós-verdade, dos algoritmos, né? Da gente saber se tá na Matrix ou não tá. Para mim, o defeito dele é ser um filme ok. Um filme que erra em algumas coisas, acerta em outras, tem uma atuação ok e tal. Para mim, para reviver a franquia, não era para ser isso. Então, ele só não é o que eu esperava. Não é só isso. Não acho ele um filme ruim. Nem incrível, é um filme ok, mas não era para ser um filme ok. É, e no fim das contas, o que, é mais, o que é mais dado valor nesse filme é o romance entre o Neil e a Trinity, né? É o principal aspecto. Não importa se você tá falando de metáfora, de metalinguagem, criticando a tecnologia, a alienação da tecnologia, o caralho, a 4. O grande peso é uma história quase um Hamlet, um. um um Romeu e Julieta ali no final, que é aquela coisa, não é o forte do Matrix, nunca foi, nunca vai ser. E aí as pessoas acham ruim quando a gente acha o filme sem graça, porque para mim é isso. Entendeu? Ele é um filme que vai muito do gosto da pessoa. Eu acho que vai ser mais ou menos isso, tá ligado? Ele fica numa linha tão tênue entre ser ruim e bom, que ele vai ficar melhor ou pior pelo gosto da pessoa, mano. Se você é, é fã de Diário de uma Paixão, você vai amar esse Matrix 4. Entendeu? Se você gosta de Titanic, Titanic que é um é. filme de romance, de romance, né? Tipo, você vai amar. Agora, porra. Desculpa, velho. E ó, sabe? vou falar para você. Essa relação do Neo e da Trinity funcionava bem melhor nos outros que o romance não era forte. Tipo assim, a relação é. delas ali era baseada no quê? Na Trinity saber que o Nil era escolhido e ela sabia que ela ia ser apaixonada pelo escolhido. E aí, Só um minutinho. O Nicolás, é Manda um áudio aqui antes de acabar esse podcast, porque assim, a gente não entendeu aonde que ele acertou na filosofia e na metalinguagem. Então, pelo amor de Deus, me passa o ponto, me passa um áudio agora pra gente colocar <laughs> antes de acabar, porque eu quero entender onde que ele acertou, porque a gente tá aqui uma hora e meia e não percebeu aonde ele... ele acertou isso, mano. E você não, é o melhor eu... cara para falar. Não, eu entendo que eu entendo o que ele quis dizer. Eu acho eu que entendi acerta no conceito. né? Ele acerta na ideia de metalinguagem e tal. Mas é o que a gente tem falando. Vou até ficar meio repetido aqui. Mas é tipo assim... Aí, a partir do momento que você entrega esse, essa filosofia, ela trava com uma hora de filme. Você tira o foco e vai pra uma coisa completamente diferente, até superficial. Aí, porra... Aí é foda. É, uhum. eu, eu não... Eu ainda não vi isso daí, não. De quanto que acertou assim, não. Eu viu? acho que acertou na parte eu do jogo não... lá, quando colocou É. Eu acho que isso é metalinguagem, né? Falar mas isso que... é quanto tempo de filme? É, o começo. Pra falar que acertou. É isso que é o negócio pra mim, tá ligado? Acertou, tipo... mas depois largou, deixa eu lá. Eles é. acertam nisso, eles acertam em uma frase que eu achei muito genial nesse filme de um conceito que foi dado, mas eles não trabalham em cima disso que é a, a, a a hora do francês lá do Lero Vision, sei lá o nome do cara que ele fala agora a matrix está tendo que é, deixar as pessoas com essas redes sociais para você não despertar ou seja a galera tá viciada em celular para não correr o risco de ter o, o despertar né? então eles aprimoraram esse sistema pô essa ideia é legal essa coisa de tipo as redes sociais estarem sugando tanto a gente que agora a gente está tão preso na tela que a gente não tem a mínima possibilidade mas é uma coisa no... mas é uma coisa que todo mundo já fala Não me deu nada novo eu tô falando é, que eu não sei se não, não, cura, não é tá algo ligado? novo não é algo novo só que eles interligam isso com o fato de ser uma proteção contra o nil é tipo se assim, eles falam a matrix usa esse dispositivo de rede social e tal por sua culpa porque você despertou lá atrás e agora a gente não quer que ninguém mais desperte a Matrix não quer que ninguém mais desperte é isso entendeu eu para mim assim eu entendo não eu entendo que o argumento é muito bom eu entendo que essa, essa parte filosófica ela é muito legal só que é uma parada que a gente já tá ouvindo desde quando o celular evoluiu, tá ligado? Desde quando o computador evoluiu, desde quando o, o computador ficou na nossa mão, que é o celular ou tablet, tá ligado? Ele, parece que ele só foi assim. Hum, puta, não posso errar, hein? Então vou pegar essa, essa aqui, ó. Essa crítica social aqui que todo mundo faz, que hoje nós estamos. Foi feito muito pouco, eles se aprofundaram nisso. Tem que ter se e aprofundado mais. Ó, a única coisa que eu achei legal, assim, porque como é Matrix, a galera dá mais atenção. De novo, acho que mais uma vez foi o pessoal do Pipóc eu acho que foi o Zago falando que, tipo, toda vez que, alguém, que soltava essas sátiras, meio que o pessoal tomava aquele susto no cinema, assim, de tipo... Nossa, foi para mim isso. Sabe, você viu o cinema em silêncio, sabe? Tipo, na sessão que eu fui é. também. Você foi assim na sua sessão também, Luiz? Ah, eu não prestei muita atenção na reação da galera, não. Tava muito cheio o cinema. Eu também. No meu também tava muito cheirão. Tinha poucas uhum. pessoas. É, tinha pouco <laughs> Não, e vou te falar: para quem tá falando que essas paradas são geniais nesse Matrix 4, muita coisa já fez isso antes, tá? Tipo, beleza que lá em 99, Matrix, o primeiro foi um dos primeiros responsáveis a tratar esse tipo de, de metalinguagem e tal, e fortalecer, mas esses últimos 22 anos, porra, muita gente fez, fez melhor em termos de tecnologia e de alienação. Black Mirror, por exemplo, tá aí já fazendo há um tempão com umas paradas muito mais chocantes. e aí tipo você vem falar porra, mas é genial essas paradas que eles fazem nesse filme. E Eu não acho, mano. Eu acho que é só mais um. É, bom, só mais um. É, Eu não achei nada genial também não. Só mais as, um. as coisas que funcionam são coisas que eles pegaram que eles já sabiam que funciona. Sim. Entendeu? Tipo, é, é, é para mim assim. É, é, cara, vamos lá Se fosse outro título Eu tô enrolando muito porque o Nicolas tá mandando um áudio Que ele tá fazendo um podcast, mano Mas enfim <laughs> ele, eu, mas, Se fosse outro título que não fosse Matrix Você acha que esse filme teria sido melhor? Na nossa concepção? Ou ele se estraga por ser Matrix E a gente esperar outras coisas Pô, mas aí ele, ele pega Ao mesmo tempo que ele quer ser algo Novo Ele pega muita referência do que é Matrix Né? mas assim tirando essas referências e tal se fosse algo tipo ah não tem mil não tem trinity ah é um mundo que o cara poderia ser um filme melhor mas ia ser altamente comparado a outras obras inclusive o primeiro Matrix né uhum. mas eu acho que talvez fosse melhor talvez fosse aceitação fosse melhor talvez de seis e meio ele pod poderia ser sete é. É, entendeu sim. Porque, de novo, tá naquele, tá, ele tá patinando naquele... Go... Tipo assim, ele não é bom, não é ruim. Então o que vai tornar ele melhor ou pior é o gosto. Se, se tira o Matrix dessa equação, eu acho que mais gente ia cair pro bom. Ah, Valeu? eu sei. Então... Porque ia ter o Neil também, ia ter o Ken Reeves. Não, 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 não. Troca os personagens. E assim é o Old ao invés do Neil. A... Sei lá qual o nome da outra personagem. Tá ligado? Bota outros atores ali. Por sinal, quero só falar uma coisa. Matrix, ele se deu uma ótima oportunidade de justificar um... uma troca de personagens aí. É só mudar o rosto das pessoas que nem na é. do espelho. Trocou tá? a DLC do jogo. Trocou, trocou a DLC, exatamente. Tava procurando o termo. Tá ligado? <laughs> Ele se deu uma ótima desculpa para mudar tudo, se quiser. É. é. E uma coisa que a gente não. Eu já ia esquecendo, a gente ia acabar a live aqui, eu não ia falar isso. E aí vocês podem falar se vocês concordam ou não comigo. Porque, tipo assim. Eu não acho a direção da Lana. Maravilhosamente boa, não. Principalmente nas cenas de ação. Cena de ação ela, é de ela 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 manda bem na direção em alguns momentos, mas na cena de ação eu acho tudo muito perto da cara do personagem. Às vezes você só sente que a pessoa está se mexendo, mas você não entende visualmente é. o que está que acontecendo e fica claustrofóbico. A edição eu vejo que às vezes ela é meio picotada, tem uma cena num. No, no trem, onde rola um tiroteio ali, uma perseguição, mano, é um cabaré de cego, velho. Quanto é... tempo teve para fazer esse filme? Foi uma produção que teve que correr? Não. não. Eu não acho sei, que teve mano. que correr um pouco. É, não eu sei. Acho que... Eu acho que. Eu vi que eles gravaram também junto com o Venom Tempo de Carnificina. Tem as cenas ah, do Venom o é. um helicóptero que tá aparecendo é o um helicóptero da gravação do Matrix. Eles gravaram isso, junto é. também. Eu não sabia dessa. <laughs> Olha é. aí. Lá em São Francisco. No Notice. <laughs> a Warner e a Disney fizeram uma... Dividiram <laughs> a produção? Dividiram o cenário. A, a, é. a Warner falou assim, ô oh, Disney. Tô sem é a grana. Sony, faz o Vênus, não é a Disney não, pô. A Sony, eu Sony tô sem grana. <laughs> Eu também. Ah, vamos dividir aqui esse <laughs> helicóptero. Vamos dividir a locação aqui, por favor. Ó, o Nicolas mandou o áudio, está aqui pronto já, vou rodar. Cara, esse filho da mãe, ele demorou 10 minutos para mandar um áudio, que ele, ele deve ter apagado esse áudio um monte de vezes que tem um áudio de 1 minuto e 20. Vamos ver. O que Nicolas, o Neuromágico, Se inscreva lá depois do Neuromágico, tá? Ele fala umas besteiras, mas ele é muito inteligente. <laughs> Então, eu acho que eles acertam sim em falar sobre como o filme é desnecessário, tá sobre como não era necessário fazer um quarto Matrix, e eles falam isso dentro do Vocês próprio filme. Então, não, não. acho que eles acertam sim nisso daí. E uma outra questão é, filosófica que eles trazem de forma bem interessante é a questão de não binariedade, né? Sobre pessoas não binárias. Eles falam o tempo todo sobre isso daí, sobre as coisas, como as coisas não são binárias. Mas o ponto principal é o. Um filme, né, uma continuação de um filme, de um clássico, que critica essas continuações infinitas, sobre como as pessoas vivem trazendo coisas do passado para ficar confortável no dia de hoje. Eu acho que eles acertam sim nessa temática, mas eles não desenvolvem. O primeiro Matrix tinha uma ação foda, um visual foda, um efeito especial foda, com um roteiro muito foda e reflexões filosóficas profundas que até hoje o pessoal quebra a cabeça para entender. É, esse tem só as questões filosóficas e esquece todo o resto. É. Então, é, eu acho que eles acertam sim na temática que eles escolheram abordar, mas não desenvolvem, No final não acaba entregando. Então fica só isso. Fica uma crítica muito bem feita. Eu acho que a crítica no primeiro é, a arco ali é muito bem feita, mas não desenvolve. Então, eu acho. Ó, essa parada do, da binariedade. Da não, isso daí foi o que eu falei. Eu acho que essa parada, eles tinham que ter ido mais em cima disso. Sabe, até. Eu acho que eles falaram muito rápido dessas coisas que são mais interessantes, que até tem a ver com a própria realidade da Lana e da Lili, entendeu? Tipo, é uma parada que, ele, que, que elas fizeram isso nos primeiros Matrix. Eu tô enrolando também porque eu tive que mandar o áudio lá pro Luiz. Não sei, não sei se ele tá ouvindo. Mas, enfim, tipo. É, eu acho que, tipo, é uma parada que, que, que elas meio que colocaram disfarçado, né? Depois elas assumiram, depois de muitos anos que elas colocaram essa parada que é uma, meio que uma metáfora trans, agora meio que essa parada de, de ser binário ou não. Eu acho que é uma parada que tinha que ter ido mais a fundo nisso, sabe? Que ia é ser genial, porque na hora que eles falam disso, eu entendo, eu compro pra caramba. Eu compro pra caramba, porque eu sei que tem o DNA ah. da, da, da diretora ali, sabe? Fala aí, Lucas. Não, é, concordo com tudo que ele falou, e é muito do que a gente estava debatendo, né? Essa questão da, da ideia ser muito legal, e, e, e é porque assim um filme ele é formado de dezenas ou centenas de características. Né? É, não só a ideia, o conceito, como você vai desenvolver esse conceito, mas a produção, a construção de cena, a direção. Então, a partir do momento que você leva muito só na aquela a, a, a primeira primeiro terço do filme ele funciona porque ele se sustenta só nessa Sim. ideia e aí é uma ideia que é uma introdução é uma introdução que a gente espera porra beleza eles estão dando essa introdução eles estão jogando isso mas cadê o Matrix cadê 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 o pau quebrando cadê porque os outros filmes tiveram isso quando eu digo os outros filmes eu tô enfatizando o primeiro Uhum. E aí é quando a gente tanto falou aqui que ele se perde na hora de trazer uma consistência com todos os elementos que o filme deve ter. A narrativa, o desenvolvimento, a cena, a ação, a tecnologia, etc, etc. Entendeu? Eu também Entendeu? acho isso. É, a Pessoal, ideia é legal. Você ouviu o áudio aí que eu te mandei? Ou você ouvi, tem... ouvi, consegui ouvir aqui. É, eu concordo também com o que ele falou. A ideia do filme de... disso é legal. Mas é que nem o Lucas falou aqui, o filme não, não empolga, cara, ele não engata. Ele, a ideia só sustenta na primeira Primeira terço, sabe? Sim. É exatamente isso. Podia ser o um episódio de uma série, só aquele primeiro terço estava bom. Acabou. Não, mas... é, eles deviam ter continuado naquela ideia o filme todo, sabe? Desenvolvido aquilo, se aprofundar daquilo, não precisava do romance do Neil e sabe? Exato, é? porque virou um filme de romance. É, ou até, beleza, a gente já sabe que eles são, um casa, que é um casal, que eles querem ali um ao outro, mas você não precisa transformar isso num grande Romeu e Julieta, ou uma parada desse tipo. Entendeu? Ou copiar Star Wars. É. é, porra, da, Diabra, mesma é da mesma forma que o a Ascensão Skywalker ao, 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 ao primeiro, na primeira oportunidade que ele já forçam uma situação de que o principal elemento ali é o romance entre a Rey e o Kylo Ren, fica completamente patético. Porque é. não é Star Wars, tá ligado? tipo assim Star Wars você tem, é sobre família, é sobre um monte de coisa. Mas o romance salvar, um beijo salvar, não é... Não, não. É... Você acaba dando ruim, né? Naquela na hora, meio... lembrei, aquela <laughs> hora que tá os dois cheio de, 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 de guarda, cheio de policial segurando eles... E na hora que os dois se tocam, explode. aí a... explode. E o nil fazia, fazia isso, caralho. Isso aí é aquela ele porra faz caralho. sozinho a explosão. Ele viu? faz sozinho, caralho. Desde quando ele pensou tocar na mão dela? Desde quando, cara? Tipo, ia ele fazendo um esforço. De não... melhor assim, eu sei que se eu tocar nela, vai ser uma explosão. É. <laughs> tá ligado? Mas podia só tocar na mão dele assim mesmo. Assim, é, tipo. Né? <laughs> Pessoal, considerações finais, vai, pra gente encerrar essa live aqui. Eu tô com quase duas horas, vai, por favor. Não, só, só pra. Quantos conseguir... ovos? Brincadeira, Roberete. Com... Quantos ovos? Dois ovos. <laughs> Literalmente. É... Cara, o amor, ele é importante. A gente não tá aqui pra ser. Nossa, então vocês estão falando só porque botaram lá o um romance. Não, não é isso. Eu tô isso. vivendo bem sem amor, viu? Só quero falar isso pra todo Ah, é? Mundo. é tá vendo? A vida é mais Puta. produtiva, né? Você é. gasta somente com coisas produtivas, é bom. Tá vendo? <laughs> Porém, cara, ali tem outras questões muito importantes que eles deixam muito de escanteio. Tipo assim, é. porra, tem um monte de gente aprisionado na Matrix ainda. Né? Tem a galera de ai lá, os humanos, mas tem muita gente presa na Matrix. E aí, essa galera, eles não estão levando em consideração, sabe? Tipo assim, em trabalhar narrativamente com esse argumento. Pô, a gente precisa salvar o Neil e a Trinity porque eles se amam e eles estão presos e tal. Beleza, bonito, mas e aí? E as outras coisas? Para onde vai? Então é, <laughs> é, então é isso que falta. É quando você tenta botar muita energia em um argumento de roteiro e o restante fica largado, fica perdido e fica bobo. Fica tipo, pô, é isso. Pronto, acabou. Então, assim por isso que para mim o filme ele morre na praia ele tenta até dar uma nadadinha ali no início e, e talvez assim como o homem aranha agora vamos fazer uma comparação que a gente estava fazendo antes o homem aranha sem volta por Lar, ele é um filme cheio de furo de roteiro se a gente for parar para ver sem a emoção mas ele compensa tanto no último terço dele em termos de ação de diversão de energia que a gente acaba esquecendo muita falha que ele tem antes, cara. Esse é. Matrix, ele não consegue fazer isso. Ó, ele isso não aqui, consegue. Ó, se eu tirar a cabeça, você vê minha, a ring light aqui, tá ligado? É. Uh -huh. Tipo assim, a gente sabe que tem um defeito aqui. Uh -huh. Só que aí, minha cabeça tá aqui na frente. É a mesma ele coisa releva, que o homem né? fez. Tá ligado? Ele é. botou um monte de coisa mais importante na frente do que os erros. É, o Homem-Aranha, oh, é um pudesse. dos furos que eu vou citar aqui pra vocês é o negócio lá do o Electro velho. falar, ah, eu achei que o Homem-Aranha era negro. Cara, é muito da hora porque ele citou o Miles. Mas aquilo é um furo, porque se ele não sabia que era o Homem-Aranha, o que ele tá fazendo ali? Você só puxou quem lembrava que era o Peter Parker? Peter Parker. Sim. Então, é, o, o furo no roteiro é feito pra fazer um momento épico que é citar o Miles. Então, você sim. fica tão feliz quando ele cita o Miles que esquece que aquilo é um furo no roteiro. Eu só foi lembrar depois. Não tá, mas peraí, como é que ele sabia que. Como é que ele tava lá se ele não sabia que o Peter era o Homem-Aranha? Então, o Homem-Aranha você volta pra casa é isso, é. O negócio épico faz você esquecer o furo no roteiro. Agora, o Matrix, não, cara. O Matrix ele é um filme que, para fazer a consideração final, já aqui também. Ele abre muita coisa, começa abrindo lá o negócio da meta-linguagem, do jogo e tal. Aí abre lá o novo, o novo vilão, que é o um programa lá da Matrix. Abre a nova cidade, a nova coisa, nova aquilo, nova aquilo. Aí esquece tudo para ir pro romance do Neo com a Trinity, tá ser o principal. E, e deixa tudo aquilo lá sem desenvolvimento nenhum, sabe? Sendo que romance nunca foi o ponto principal da Matrix, ele só, é. o, da franquia Matrix. Ele sempre foi algo pra agregar na história que era a Matrix. Ele foi o, o start pro Neo desenvolver mais os seus poderes, quando dá é, merda. Sim. Ok. E pra própria ele ele a gente também encontrar ele, né? Mundo, e insistir entendi, nele, que ele era o escolhido. Mas agora o filme faz com que isso seja o principal e o resto dane-se. E fora tudo que, aquilo que a gente falou aqui ao longo do podcast, né? Da atuação dos caras não ser tão animada, dos problemas da direção também, sabe? Então tudo isso faz para mim com que seja um filme ok. E não era para ser um filme ok. Era para ser. Épico. Falaram uma coisa aqui, ó, o Neil foi refeito só para eu já vou na minha consideração. O Nil foi refeito então não tinha como ser a mesma coisa, como se fizesse outra história no filme. Ok. O programa do Nil dentro da Matrix é o mesmo. É. Ele não mudou. Então ele, ele foi ele recriado. Devia... Recriaram corpo foi recriar dele o corpo dele fora da Matrix. É tá ligado? tem assim, algumas partes, né? Eu é. acho que eles meio que repararam ele, não é isso? É, ele isso, foi ressuscitado. Você viu o cérebro é. lá, ele mexendo no cérebro. Criar os olhos dele, é. sendo queimados. Sim. Foi isso, assim, o programa do Neil dentro da Matrix é o mesmo. Então ele deveria ser. A partir do momento que ele sabe quem ele é, ele tinha que ter destravado tudo que ele sabia fazer. Verdade. Ele tinha que ser overpower, ponto. Foi instalado no cérebro dele os programas, né? Exatamente. O programa dele dentro da Matrix era isso. Entendeu? E agora, sim, tinha que ter ficado melhor explicado por que a Trinity também conseguia fazer isso. Porque ela teve os mesmos estresses que ele teve para desenvolver os poderes. Lógico, não é, teve a morte. Mas do não Neil. é explicado, não. E ela tinha que ter soltado lá um, pelo menos, voar, ou sei lá, dado um o hum, que fala aí, o bagulho é. da, o Hadugue, da, né? da da mulher não, não, é do o quarteta. que a galera fala, é o Deus ex-máquina, né, você é. tipo numa situação, você joga ali pô, a mina agora é extremamente poderosa, e é isso, aceitem então é, eu ainda acho que se eles tivessem usado Marcos Gives como outro Nil no no, na, na, no espelho porra, você ia, ser, uma legal. Ideia. ia ser legal ia ser legal, Será que eu vou trazer Marcos Gives aqui pra trocar ah, ideia é. com ele? Mas não, ele você deveria é trazer ele falando de Matrix 4, cara. Caraca, é. maluco, vou trazer junto com o Elegas. Vou tentar Pronto. trazer dia 3 atrás dele. Caraca, imagina que nonsense que vai ser isso aqui. Vai ser maravilhoso. Fala Mas, com ele quer... ao longo do podcast todo como se ele fosse o Neil. Como se fosse o Keanu Reeves, eu vou falar. Ou se não, é como Lewis. o Neil. É, pode ser, pode ser um dos dois aí. É. Tá ligado? Oh. Nossa, nossa, que ideia que da hora. Mas dizem que ele cobra, né? Vamos ver se é verdade ou não. Vamos ver, vamos ver. Mas, ó, pra mim, Matrix é um filme ok. Se passar na televisão não tiver fazendo nada, eu vou parar pra ver, tá ligado? Eu acho que aquela cena dos zumbis lá, eu acho muito legal, tá ligado? Na hora que eles usam o corpo, corpo da galera pra, de bomba, eu acho muito bom. Eu acho muito interessante. A cena do helicóptero eu acho muito legal. É, as cenas de porrada esquecível para mim, entendeu? A primeira parte eu acho muito legal. O romance... Que se dane, pra mim não precisava, entendeu? Do beijo do amor verdadeiro, do, do toquinho da força, não precisava de nada disso para mim, mas é um filme muito. É... Ok, dá pra ver, entendeu? Vamos ver. Tipo, ó, preciso de um filme. Vamos ver Matrix, tá ligado? Vamos ver em sequência aí, até chegar nessa bosta, entendeu? Tipo, e vamos lá, sabe? Tipo, ok, mais um filme. Tem algumas coisas que vão me fazer pensar, sabe? Dependendo do meu estado de espírito. Pode ser que eu, sei lá, aqui em casa, meio deprê, pode ser um filme que faça mais sentido do que eu foda-se do jeito que eu estava. Quando você Não tiver sei. crise existencial, você ficar tipo, o que é a minha vida? O é que é minha vida? Aí ah, eu vou olhar o cara, porra, o cara deu um toquinho na mão e explodiu. Talvez eu fique até melhor, sabe? É. De ver que eu não sou tão bosta assim. Então, <laughs> enfim, é um filme ok, dá para ver. Vamos ver se ele com o tempo ele melhora. Eu tô com essa sensação que com o tempo ele melhora. Algumas questões, tá ligado? Eu acho que tipo, talvez algumas coisas que foram levantadas lá em 99 ainda não fazem total sentido hoje em dia. Talvez esse filme também tenha alguma coisa assim. E para mim. Isso foi o Matrix 4. Pessoal, obrigado a todos vocês por terem vindo. Vocês dois são foda. É, Lucas, obrigado por ter vindo mais uma vez aqui, essa segunda participação. Vamos ter Valeu. em breve, mais para frente, aí uma nova desculpa para te trazer. Luiz, semana que vem deve estar aqui de novo já, né? Toda semana tá. Ô, Luiz, sabe que me perguntaram se você era co-host do podcast? É no mesmo? Grupo. É, mano, <laughs> o Luiz, dele me lembra muito um brother meu que tem canal, chama Max... Você é algum parente de Max? Não, cara. Max Valarezo, entre planos, velho, vocês são iguais, são muito parecidos. É uma variante. É uma, uma variante. variante. É um multiverso. <laughs> né? Quando eu comecei, Luiz. o pessoal falava que eu parecia o Castanhari, que era... Não, tem pera, que... Tem que, pô. O pessoal tem, falava, não. falava, falava que eu, que eu era irmão do Castanhari, tem gente que até hoje comenta. Para, Luiz, porque aonde? Pessoa... Tem gente que fala, mano. É porque você me conhece pessoalmente, mas quem me vê só pela câmera, acho que eu sou mais baixinho igual ele também. Deve tá, ser isso. Tá, verdade, verdade. Gente, obrigado por ter vindo. Mais uma vez, foi massa. Fora, foi massa. o último recado de vocês aí. Ah, cara, legal. Pra mim, o Matrix é que nem se falou um filme ok, mas não queria que fosse ok. Só isso que me decepcionou. Não era, era pra ser um filme incrível. É, o meu recado final é esse. <laughs> amargo, amargo pra caralho. É, é isso. É, é eu fiquei é igual o Andrew, eu tô amargo agora. <laughs> É isso. É isso, foda-se esse filme. Acabou. Pessoal é. que não é inscrito, por favor, se inscreve lá no Refúgio Cult, se inscreve no Hero Mania e no The Nerds também, tá? É, o Luiz vai programou pra que hora seu vídeo do The Batman aí, Eu já postei. Né? Então já está lá no canal dele. Você reagiu ao trailer? É, reagi e analisei rea React e análise do The Batman. O melhor lugar pra você falar sobre. Ó, oh, cultura nerd no geral, mas principalmente você que gosta de DC, mano. O Luiz é um craque em falar de DC, mano, tá ligado? Ele fala muito foda de, de Marvel também, mas, mano, você que é DC-nalta aí, mano, o Luiz é o cara se você gosta, tá ligado? E você que gosta de desses, do, uma parada mais cult, vamos dizer assim, mais filosófica, certo, Lucas? Se você é diagnosticado com essa doença, a doença de ser cult... <laughs> Vai lá no Refúgio Cult. Vai lá no Refúgio Cult. Pega mal só... você falar que é cult e cinéfilo hoje em dia, não é legal, não. Ah, hoje em é. dia é uma parada mais. pessoal imagina você com um cafezinho assim, né? Faria Limers. Tomando eu um acho... vinho. Eu acho que se é. eu ficar mais velho, eu vou ficar assim, cara. Porque eu, eu tô numa metamorfose de ficar assim. Quando eu é comecei o canal, eu não ligava na parada de qualidade, eu só gostava de assistir as coisas e falar. Luísa chegar eu... com uma gata em casa. Eu tô chegando no. Venha. Eu tô... Eu tô ficando mais crítico com as coisas. Aí tá ele, abre, é mais... ele abre o. Eu um acho que riscão. quando eu envelhecer eu vou ficar, mais... ficar cult, mano. Gente. Aí ele é, vai não, ter o um projetorzinho é isso, dele, tá ligado? Vai ter um sofazão com a gata, vai ter um, uma mesa de frios assim na frente. É, com tá um o queijinho enrolado. Um queijinho assim, enrolado. Com um palito. Aqui. Ele vai prometer pra mina que eles vão assistir algum filme do Homem-Aranha na Netflix. Aí ele vai chegar lá e vai falar: Eu menti. Eu não é. tenho Netflix, do Cronenberg. a gente vai ver um filme do Scorsese de Do treinidade. Cronenberg, do Cronenberg, tá ligado? Um filme viu. do Scorsese e a gente vai analisar o filme junto. Exatamente. Vai ver o um irlandês, <laughs> não vai poder acelerar. O irlandês, pronto. Não vai poder acelerar o filme. Três horas e meia, exatamente. E nem levantar pra mijar, não pode. E nem levantar. Tem que ver três horas e meia do início ao fim. E ele vai filme. E descer o um telão... Vai ser de 50% vai... de velocidade, vai ser lento assim. <laughs> Só pra aproveitar cada detalhe. É. Pessoal, amanhã estaremos aqui então com João Jedi e com Norton Domingues, A gente vai falar do livro de Boba Fett, que é a série que estreia na quarta no Disney Plus, é, certo? Vai ter como. Protagonista Boba Fett, do Temor Morrison, vai ser um papo muito foda, tá ligado? Essa semana a gente ainda tem uma live junto com o pessoal do Bárbaro, com o Barba. O Luiz já fez live lá também, tá ligado? Meu parceiro, meu amigo, a gente vai comentar algumas coisas que aconteceram aí. E na quinta a gente fecha o ano com um cara que eu. Um dos caras que eu mais gosto dessa internet, que é o Serjão Sacani, do Space Today. Mano. Cara Pica. Uma das primeiras ajudas que teve nesse canal aqui. Tá? Pessoal, mais uma vez, obrigado. Vocês são muito foda. Obrigado pelo papo. Foi muito Valeu, legal falar de Matrix com foda. vocês. Valeu. Se inscreve no canal. Se inscreve no canal dos caras também. E voltamos amanhã. Certo? Tamo junto. Se inscreve quem não tá inscrito. É, é nóis!